Então, na última sessão, a gente tinha terminado aqui com vocês que deram a volta aí na Ilha Anelar para chegar aqui na guilda do Kirei, onde ele tinha aí o objetivo dele de reportar a missão que ele vai fazer de reconhecimento da ilha. Que ele, vocês encontraram ele primeiramente, né? No caso, o Kartor aqui e o Boris, que também estava lá. Mas de resto, não faz nem ideia de que ilha é essa. Além do que vocês, do que tá ouvindo agora a conversa aí, no caso, o Alwyn. E você Exato. tinha terminado aí relatando pro seu mestre o que tinha acontecido na ilha lá, que eu até cortei no meio porque tava tarde já. Então Sim. vamos seguir daí, velho. Se você quiser continuar aí de onde você tava falando, se você lembrar. Eu lembro que eu já citei a questão dos Skavens, que eu não sei o nome, dos homens Sim. ratos. Eles têm uma certa nível de inteligência muito maior do que eu pensava. Tem um nível tecnológico que eu não faço ideia de quão alto é, que eu vi que eles são bem armados. Não vi se eles têm cidades. Não vi o quão bem armados eles são. Só sei que eles têm um nível, certo nível de inteligência de passar armado. E falei sobre a tumba também, que a gente encontrou lá com a faca. Certo. Agora, quanto às armas dele, você chegou a ver alguma espécie de base naquela ilha? Ou você acabou só acertando alguns indivíduos isolados no caminho? Indivíduos isolados. É, o ideal seria a gente saber se existe uma base deles naquele lugar. Mas Mas quanto à tem sempre. tumba, isso pode me preocupar um pouco mais, porque pela história que você contou para mim aqui, aparentemente a tumba ela foi aberta antes de você sair de lá, certo? Sim, foi aberta. É, isso pode gerar um problema pra gente. Porque a ilha que você foi fazer o reconhecimento, ela já não é muito grande, como você sabe. E não tem grandes cidades naquele lugar, além de pequenas construções que se sustentam com estabelecimentos ali para os exploradores locais. Então, se essa tumba foi aberta, há grandes riscos de provavelmente ninguém estar vivo lá mais. Eu tenho minhas dúvidas sobre isso, porque uma coisa que eu percebi é que esses seres da tumba, eles são muito mais restritivos em questão de proteger a tumba. Eu não vejo eles saírem ainda. Bom, no caso, talvez porque você entrou em alguma tumba deles, mas não deu a oportunidade deles saírem, né? Por isso você deve ter visto algo do tipo. Pode ser. Mas se eles são uma civilização, assim, como posso dizer, há tanto tempo já que existiu por aqui, e por algum motivo eles ainda estão vivos, e pelo nível de riqueza que eles devem ter, né, pelo, sei lá, provavelmente eles eram os únicos que moravam nesse arquipélago, talvez quando as ilhas, numa época elas fossem todas juntas até, vai saber quanto tempo eles estão perambulando nessas terras já. Então o que me preocupa mais é eles tentarem talvez recriar a dinastia deles que eles têm, o império que eles tinham, algo do tipo. Para isso eles iam precisar de um barco. Eu não acho que na época deles existia navegações, então acho que eles não sabem como utilizar um ou construir um. Bom, vocês encontraram alguma espécie de magia vindo deles já? Magias necróticas, nada muito de transmutação. Tem certeza? E a história da alma que você me contou? A história da alma foi uma casa à parte. Acho que foi mais uma espécie Bom, de necromante pra sugar a alma. mas eles possuem conhecimento sobre isso. É, conhecimento é uma coisa a se pensar, já que eles são bem antigos na história. Já deve ter acumulado e vivido muitas eras pra saber o que fazer com magia necrótica. Cara, ele pega assim um copo que ele tava tomando lá do chá que o aprendiz trouxe pra ele, dá uma golada assim, né, virando o copo, põe de volta na mesa, aí ele olha pra você, ele, bom, negócios à parte, não deixa eu pensar que estou, obviamente, deixando o dever acima de tudo. Obviamente eu estou muito feliz que você retornou, é sempre bom ver um dos meus alunos prodígios retornar são e salvo. Quando você saiu daqui, você meramente tinha dominado artes básicas da espada, e pelo que vejo agora, você já evoluiu bastante no seu combate. Então, fico feliz por isso. Agora, já que sua missão era só reconhecimento, eu obviamente vou te agradecer pelas informações. Não sei bem agora, já faz um tempo que você foi para a ilha, né? Pelo que você me contou. Então, não sei o quão bem as informações que você está me trazendo agora seriam relevantes para a gente fazer uma missão, talvez, de
infiltração ou de extermínio naquela ilha agora. Acho que outro grupo de reconhecimento seria válido. No tempo que eu passei de lá pra cá, foi muito... aconteceu muitas coisas. Ô Zang, quando eu rola isso daí, tipo, eu ali no meu canto, eu olho pro Nalin, do tipo, meio que com uma interrogação na cabeça, tá ligado? Tipo, eu me dou uma incomodada ali, quando eles falam isso, e eu falo, ah, desculpa a conversa de vocês, mas lembra que lá também na ilha tinha aqueles caras com... que a gente pegou aquele chapéu de chifre, aquele capacete com chifres? Bem lembrado. Não sei se isso tem alguma coisa a ver com o que vocês estão falando. Não tem a ver, só que isso é um ponto importante. Tem envolvimento com caos. E acho que a gente... eu olho pra todo mundo, tipo, com uma interrogação na cabeça ainda. E eu acho que a gente tá indo pra lá, pra essa ilha. Senhor Mestre... eu não sei falar o nome dele. Warren. É, nós estamos indo pra lá, não sei se... bom, não sei se... eu olho assim, eu não sei se eu queria ir pra ir por livre espontânea vontade. Eu, tipo, fico bom, a gente tá indo. Bom, como eu disse, a missão do meu discípulo era basicamente reconhecimento, então eu diria que, apesar da informação não estar tão precisa, dado o tempo que passou desde que você saiu daquela ilha, eu considero sim que o reconhecimento foi feito, afinal a gente quase não tinha informações do que estava acontecendo demais ali, além desse... essa mera lenda de um tesouro há muito tempo perdido naquela região. E pela civilização ter sido descoberta, eu diria que o tesouro seria justamente esse, né? Alguém provavelmente, talvez tenha até encontrado essa tumba que vocês citaram antes, mas optou por não chegar perto, talvez com medo de alguma maldição, algo do tipo. E talvez tenha escondido o caminho por isso. Quando vocês chegaram lá, imagino que eles estavam tudo soterrado. E... sim. E teve também... quando a gente tava ajudando na ilhas flutuantes aqui, pedimos para as astromantes olhar a ilha. Certo. Usando aquela magia. E ela viu umas criaturas andando lá na superfície. É, pode ser o que eu estava falando aqui agora, que é o que eu temo. Talvez as criaturas da tumba tenham saído para expandir o território delas, né? Reconhecer como é que tá o terreno lá de fora dessa tumba, e no caminho, obviamente, para saírem dessa tumba, qualquer um que tenha entrado no caminho talvez não tenha se ficado muito contente em ver mortos-vivos andando pra lá e pra cá. Ninguém fica, né? Ah, mas vai dar uma briga boa lá, porque tinha aqueles ratos com um monte de coisa de... aquele fogo verde, lembra, Boris? Rato com fogo verde, vocês viram eles com armas de fogo? Ah, lembra daquela casa? Da casa que a gente tava vasculhando, e uns se enfiaram no meio de um buraco naquela casa, e daqui a pouco veio um fogo verde lá de dentro. Quer você dizer... olha, o Mod tá com uma cara de interrogação olhando pra você. Ué. Ah, será que foi outro? Eu não lembro quem que foi que viu comigo. Fogo acho que foi verde outro. Não é algo realmente comum de ser usado para um lança-chamas. Eu já vi lança-chamas com fogo normal. Verde é a primeira vez, então se você realmente viu essa criatura com uma espécie de tecnologia diferente do que a gente está acostumado, eu acho que isso indicaria que eles devem ter uma espécie de arsenal, talvez uma base, um posto avançado naquela região. E talvez se esse tipo de arma está sendo produzido por lá, o ideal seria destruir tudo antes que aquilo saia daquela ilha. Olha, quando a gente estava lá, eles estavam falando alguma coisa, quer dizer, rumores na ilha, sobre um negócio que atraía esses bichos, né? Esses ratos que vocês estão falando. Opa, cara. Ficou pessoa na mesa, caiu do outro lado em cima do áudio. Uhum. É que eu tava falando baixinho, né? Aí eu fui falar baixinho. Tem um negócio que acaba atraindo esses negócios que eles ficam procurando. Essa casa que eu falei pra você, a gente conheceu um cara lá chamado Adam. Certo. E o Adam, ele pegou uma parte do que a gente conseguiu. Ele era um inventor, tinha uma poção, umas coisas bem, bem estranhas. E ele era comerciante de lá. E ele falou que ele ia dar uma analisada, ver as coisas que a gente tinha encontrado e tudo mais. Só que daí eram aqueles rumores que eles eram atraídos por um negócio e não sabemos o que que é. Acho que é esse negócio verde. E vocês levaram o quê pra esse Adam estudar? Acho que eu não entendi essa parte. Ah, eu não lembro.
Eu quero. Zang, eu não lembro. Se você lembrar, eu vou tentar jogar um teste de sabedoria aqui. Óbvio, nossa, eu sou um asno em sabedoria, pelo amor de Deus. Só vai falar assim, você vai ser mesmo. Top. Ah, você lembra que era uma espécie de minério verde? É, esse negócio verde, um minério, um bagulhinho verde, uma pedrinha, acho que. Não sei o que que é. A gente deu pra ele. Entendi. E os equipamentos dessas criaturas? Você só viu esse verde no lança-chamas, no caso? Ah, eu não sei se era um lança-chamas. Eu vi um negócio, uns barulhos, era um túnel. Eu tento falar pra ele, tipo, eu aponto pra cá assim, ó. Era como se aqui tivesse um túnel que coubesse uma pessoa. E dentro dele, lá no fundo, a gente tá escutando uns barulhos estranhos. Parecia ser uma chama verde, uma luz verde muito forte. Cara, ele olha você explicando, assim, apontando pra parede, se falando sobre furo. Aí ele escuta sua atenção, com atenção sua explicação. Ele, sim, claro, eu conheço uma caverna. Não é uma... algo tão incomum por aqui. Isso, uma caverna. Nossa, é uma caverna. Só que era uma caverna na parede dos caras. A propósito, desculpa te cortar, meu caro. Como é o seu nome mesmo? É Kartorak. Ah, sim. Inclusive, você veio de onde, Kartorak? Seu povo não é muito comum nessas terras. Na verdade... Bom, eu fiquei sabendo que ao norte daqui existe um vilarejo, né? Um vilarejo nosso, que na verdade de primos meus, talvez. Mas eu sou de Kunatag. Sim, claro, Kunatag, a leste daqui. Essa Isso. região que você mencionou agora, realmente, existem mais do seu povo por lá. Eu já estive por lá algumas vezes. No caso, até antes de eu atingir o cargo de mestre dessa guilda, né? E sim, são grandes selvas que tem naquela região. Boa parte é uma selva pantanosa mesmo. Tem criaturas que eu acredito que seu povo conheça como dinossauros, que vocês acabam usando isso como montaria, de diversos tipos e tamanhos, já vi alguns. E não sei também se de onde você veio você tinha esse costume, mas alguns do seu povo tem costume de colocar armas de guerra em cima deles. Por exemplo, um canhão que atira com energia solar, por exemplo. Os sábios da vila já falaram muito sobre isso, mas da onde eu venho não tinha. Nós não éramos... Nós éramos uma vila, na verdade. Eu sou o herdeiro, provavelmente, de um legado de uma vila que fica a leste de Temur, no continente de Kunatag. E certo. Um dia, quem sabe, a gente consiga retornar à minha terra, e a gente consiga avançar, e com a sabedoria dos anciãos, a gente consiga alcançar toda essa... Cara, quando ele começa a falar sobre isso, ele tipo meio que tá replicando o que ele entendeu na infância dele e tudo mais, porque ele é burro, ele não é inteligente o suficiente pra estar falando sobre isso. Uhum. Né? Aí ele só tá replicando o que ele sabia. E com a ajuda deles, a gente vai conseguir alcançar um certo patamar de vilarejo, nossa cidade vai ter tudo isso, sim. Isso Bom. Tudo... Sobre o meu comando. Se você pretender visitar um dia essas ilhas ao norte daqui, onde seus parentes vivem, eu acho que, além de ser um bom desafio para um guerreiro como você, que seria uma adição muito válida se você tentasse pegar um desses bichos pra você, né? Obviamente, se você tiver como levar ele, porque eles são grandes, né? Nós temos um barco. Mas um bicho daquele é bem pesado, então... depende de qual você quiser usar. Ah, mas o barco é grande. Bom, de qualquer forma, a Ilha dos Antigos, que é onde você está mencionando seus parentes, ela tem ligação via terra, né? Através da... para o reino de Kunatag. Então você não teria que pegar pela água, no caso. Você pode muito bem descer ali e ir a pé até Kunatag de volta. O problema é só você passar pela região ali, onde tem o Vale dos Ossos, né? É uma região conhecida pela quantidade imensa de caveiras que tem lá. Inclusive... grande tribo de orcs que vivem por lá caçando e brigando entre si. Mas enfim, você, meu cara, ele olha pra você, Alwyn. Você tá muito quieto, você faz parte do grupo, tem alguma coisa a dizer sobre os acontecimentos recentes? Inclusive, eu quero muito saber como é que vocês criaram esse grupo, porque, né, Kray? Eu mandei você sozinho, até onde me lembro. Bom, eu sou o membro mais recente desse grupo.
Então eu tô... Ainda sou um estranho pra eles ainda, praticamente. E também tem um lugar que eu nunca estive antes, então... A coisa mais sábia de fazer é ficar quieto. Bom, se você acha melhor assim, tudo bem. Eu entendo seu silêncio. Sobre o grupo, foi bem quando eu precisava voltar pra ele e tava com os trajetos de barco bloqueado, graças a o que as pessoas viram. Não tinha muitos barcos passando aí, então juntei a eles pra conseguir chegar aqui. Mas já virou um grupo bem experiente, tá resolvendo os problemas por aí. Bom, se eles estão ajudando você a cumprir o seu papel junto à nossa divindade, eu não vejo por que seria um problema. Eu só fiquei curioso mesmo, porque aventureiro sempre tem uma história boa pra contar sobre como o grupo deles se formou. Eu acho que foi mais uma necessidade ali da hora, e acabamos ficando junto porque, bom, um monte de coisa aconteceu, né? E tivemos que... Na verdade, olha, assim, eu vim junto com o Boris de Kunatag, junto com alguns outros aventureiros que infelizmente acabaram ficando no caminho e tudo mais, né? Encontramos o Kirin nessa ilha, o Nalin, aponto pro Nalin, ele é um... Ele nos auxiliou ali também na questão do... Nos encontramos numa caverna, próximo a uma caverna, ele até fala com um bicho. Eu certo. Aponto pra ele. E agora nós encontramos o Aelwin, que realmente é bem recente. Mas todos aqui, olha, são bravos guerreiros, mas as habilidades do Kirin em batalha são invejáveis. Sim, claro, eu tenho total ciência disso. Eu inclusive consigo sentir essa energia mais forte vindo dele. E é justamente por isso, Kirei, que obviamente sua missão não é apenas um serviço, né, por assim dizer. E é claro que você vai ser recompensado por isso. E eu já escutei as histórias sobre um certo grupo de aventureiros aí com características muito parecidas com a sua, né, que tava participando de brigas nas Ilhas Flutuantes, né, que salvaram o Imperador Dragão, destruíram o Formigueiro, todas essas informações já chegaram pra mim. É, obviamente, eu infelizmente não terei como dar um prêmio desse para todos, porque nem todos vocês saberiam como usar a arma, né? Então, só esperem aqui um segundo, por favor. A arma, medo. Aí ele vê que, você vê que ele sai, assim, por momentos. Ok, não, espera aí. Mais uma arma pra ser possuída, aí. Quando ele sai, Zang, e ele tá longe, eu falo pro Kirin, viu? Se eu não falasse que você era muito poderoso, você não ganhava essa arma. Eu comento com o Kirin também. É, eles aceitam membros de outros lugares ou é só... Porque eu gostaria de... Eu gostei muito das habilidades com a espada que vocês têm. Gostaria de aprimorar o meu conhecimento nessa parte. Será que eles aceitam? Aqui na guilda aceitamos de vários lugares, continentes. O importante aqui é você se aprimorar com suas próprias técnicas. Não temos tipo um tipo de treinamento específico para cada pessoa. Cada um vai se aprimorar com suas próprias habilidades e suas especialidades. Por exemplo, usa uma... Né, também... Você começa a escutar os passos de alguém voltando para a mesa de vocês, tá, gente? Aí o mestre começa a se aproximar da mesa de vocês, mas uma vez ele senta aqui. Dessa vez ele tá com as duas espadas dele, né? Ele já tinha duas bainhas de espada na cintura dele, uma de cada lado. E dessa vez ele tá com uma terceira, velho. Uma bainha meio avermelhada, assim, né? Com detalhes dourados no seu início, assim, né? O cabo da lâmina que tá dentro também é uma katana, você reconhece na hora que ele é uma katana que ele tá segurando ali, além das que ele já tava usando quando tava falando com vocês a primeira vez. E, cara, ele tira, assim, a bainha dessa espada, ele coloca na sua frente. Fala, pelos seus serviços, Kirei, e por ser o meu espadachim mais habilidoso atualmente na guilda, eu vou te nomear, no caso, como meu sucessor. Então, se algo acontecer comigo, eu deixo a minha guilda em suas mãos, tá? Meu Deus. Obviamente você não precisa se preocupar com isso agora, porque eu sei que você tem muito o que viver ainda. Eu mesmo tenho muito o que viver ainda, não sou tão velho assim, não pretendo ir embora tão cedo. Então você vai ter muito tempo para processar toda essa informação. E eu espero que essa arma, ela sirva como posso dizer assim, sua arma de título, digamos assim.
pra você mostrar por aí. É. E aí ele senta aqui do lado onde ele tava. Eu tiro minha katana antiga assim e vejo o quão desgastada ela tá depois de enfrentar tudo que ela enfrentou até hoje. Uhum. Nossa senhora. Eu depois eu guardo ela e vejo a arma aqui sobre a mesa. Cara, você puxa a bainha dessa katana que ele colocou na sua frente. Na hora, assim, o material da lâmina já te chama a atenção, porque não é um material, assim, comum. Para título de jogo, você reconhece... Vamos ver se você reconhece, na verdade, vai. Faz um conhecimento aí. Droga. Vocês todos aí, já que vocês estão conseguindo ver. Como se fosse, Cartora, aqui, mas não é cheio de ser nobreza, porque não chega a ser uma... Não pode dizer assim... Não chega a ser um feudo, né? Tipo, ele tá só sucedendo a guilda, mas não... Nobreza, nobreza, nem tanto. 17 Bolsonaro. Tá, é suficiente. Cara, quando você puxa a espada, na hora você reconhece assim, a lâmina, que ela tem pedaços de mitral, né? Assim, a lâmina onde corta é feita de mitral. Além disso, você também nota algumas modificações nela, que no decorrer da lâmina, né, tem algumas inscrições ali com uma certa... Eu lembro como é o nome da palavra, dos símbolos japoneses lá, mas... Kanjis? É, tem uns símbolos desenhados assim, como se fosse uma espécie de runa, né? Na lâmina toda. Aí ele olha você desembainha a espada assim e ele fala... Bom, espero que seja do seu agrado e que você acabe gostando de usar essa arma. E a propósito, né, assim como a lua é representada... A luz da lua é representada tão bem aqui na nossa guilda, na forma do dragão azul e sua luz suave... Essa lâmina, ela será muito mais efetiva na parte da noite. Ah, interessante. Depois tem que dar uma nas propriedades. O que é esses kanjis, vale? Ah, mesmo. Você falou do formigueiro aquela hora, lembrou de uma coisa. Achamos outra tumba parecida nessa ilha. Acho que o Kirei já bem chegou a mencionar essa tumba pra gente. Então eu coloco aqui espada de mitral. Katana de mitral, velho. Coloca espada de mitral com kanjis. Aí depois eu vou avisando do resto. Mas os status por enquanto é mais uma katana com os bagulhos de mitral lá. Que é um passo a mais de dano. É parecido com as palavras que tem na minha lança? Praticamente, Cartura. Afinal, só a lança da mesma região. Ele, bem, acho que o que eu tinha pra falar e a recompensa já foi devidamente entregue. Então, aventureiros, como só o que eu precisava realmente era esse relatório, não sei pra vocês pretendem ir agora, tá? O que eu vou fazer com essa informação, né? Provavelmente vou ter que mandar um grupo mais atual pra ir lá, ver como é que tá a situação agora, né? Devido a esse intervalo que vocês trouxeram pra mim de quando vocês foram pra lá. Não sei pra onde vocês pretendem ir agora, mas caso pretendem ir pra lá, eu adoraria contratar o serviço de vocês. E se possível, né, a minha parte principal que me preocupa é justamente essa tumba, né, que foi aberta. Então, no caso, eu recomendaria, se possível, que vocês selassem ela de volta e também que vocês destruíssem essa possível base dos homens ratos, da onde tá saindo essas armas ou da onde eles estão saindo. Se for uma sociedade muito grande, vai ser como enfrentar um exército com 5 pessoas. Bom, vocês enfrentaram o formigueiro, né? Praticamente a mesma coisa. Dá pra dizer que sim. Nossa intenção é ir pra lá justamente por causa dessas relíquias. Certo, você já sabe onde está a localização da... No caso, esse aqui é uma imagem, né? Ele aponta para o texto do... Ah, é. Isso daqui é uma relíquia. Certo. E quais são as outras duas que vocês estão procurando? Aí eu já não sei. A coroa e um cinturão. E isso. A coroa está onde? Você já tem noção? Um cinturão? O tridente revela a localização das outras relíquias, só que... Não mostra qual delas é. Sabemos que a próxima está na ilha que está usando os homens natos e... Tumba. Provavelmente tá dentro da tumba. Entendi.
Bom, espero que você consiga pegar essas relíquias. É, elas parecem ter um papel muito importante a se desenvolver nos próximos dias, semanas, meses seguintes. Então, só posso desejar uma ótima sorte para vocês e que os dragões protejam a viagem de vocês. Fiquem à vontade para descansar aqui, se quiserem, comer alguma coisa. Estarei sempre por aqui. A gente precisa, na verdade, voltar pro barco, né? A gente vai partir, porque essas terras são complicadas. Eu só penso uma coisa, senhor mestre Warren. Sim? É, talvez aqui, assim, existem vários soldados, eu não sei se você fala soldados, membros. Alunos. Alunos. Que talvez gostariam muito de estar presentes com o Kirei nessa empreitada. Talvez seja interessante acabar levando alguém junto conosco para participar dessa nossa missão de ir até lá. E na eventualidade acabam retornando, talvez com notícias, ou até mesmo se acontecer algo conosco, né? Bom, eu não sei. Alguma missão, assim? Excelente sugestão, eu diria, Cartório. Vamos aproveitar, então, esse momento que estamos aqui agora, que tem o meu sucessor. Creio, você tem total autoridade, assim como eu tenho, para mobilizar os alunos em alguma missão que você ache relevante nessas terras. Então, se você quer que alguém te siga nessa empreitada, fique à vontade. Oh, meu Deus, autoridade. Com o gás poder ter. Eu sei que é muita responsabilidade, mas eu também fiquei assim no começo. Zang, eu tenho um adendo de jogador pra falar aqui. Fala aí. Enfim, nós temos um RH. Não! Você se tornou aquele que você jurou destruir, velho. Ele jurou que não ia ser RH, agora você é o RH. Toma, é proposital. O RH sempre chega. Você é formado na faculdade da vida. É, ritual de invocação do Mipo. Alô, RH. Falou RH, o cara brotou. E aí, Kirei, o que você pensa em fazer agora que ele te passou autoridade para recrutar os alunos? Vou para onde os alunos estão se reunindo, que normalmente é o local de treinamento. Uhum. E vou me dirigir a ele ou ele vai sozinho? Ah, eu vou junto com ele. Ele não porra. Vai você também, Nalen? Vou, lógico. Boris, Alwyn. Vamos todos. Os caras veem um cara grandão assim e falam, não, eu quero estar do lado dele. O mestre vê que ele vem aqui pra porta só pra ver o que eu queria falar. E vai lá, Kirei, solta o verbo. O que você quer falar pra pessoas aí? Você quer falar um geralzão gritando pra todo mundo? Gritar essa hora aqui, o apanho, eu acho, vai afundar. Chama todo mundo de porco imundo, que nem um bom marinheiro. Não, aqui trata com respeito. Eu chego lá, guardo. Já grita que hostia, só no cu! Que horas são mais ou menos a empresa, hein? Cara, tá de. Deixa eu ver, vocês saíram ontem de bar, ontem no caso do jogo, né? Meio que de manhã. Tá tarde e noite, assim, velho. Passou algumas horas depois que vocês começaram a velejar. Vou falar boa tarde. Boa tarde, mantos lunares. Você quer os caras param assim, os que estão aqui no meio param de lutar por um momento. Olha, vira pra você com as espadas embanhadas. Fazem a reverência pra você, normal, de cumprimento se cuir fechado, mão aberta, se cura pra frente. Meu nome é Kirei Momoshiki, atual sucessor do mestre. Fui convocado durante a missão de suporte e reconhecimento. Atualmente voltei e descobri informações úteis para nossa guilda. Mas sei que vou precisar do apoio de vocês para concluir o resto da missão de extermínio que fui dirigido a concluir. Alguém dá minha honra de vir empunhar a arma para exterminar os nossos inimigos? Vamos lá, uma diplomacia agora aí, tá com bônus. Oh, interessante, cara. Diplomacia. Eu acho que ele poderia ter nomeado. Eu vou usar uma skill pra buffar ele aí. Vai lá. Espera aí então, eu queria. Porra, cara, deixa eu achar essa porra que eu fechei aqui o bagulho da ficha. Com 27.
Ah, eu ia usar o máximo que daria aqui, que acho que é 4. Só deixa eu achar aqui. Torcida. Vai usar ainda ou... Ah, eu falei que usar, vou usar, com certeza, cara. Beleza. Ô, Leandro, depois você olha o PV aí. Ih, o cara mandou nudes aqui, né? Faz isso. Tá de segredo. Ei? Ó, eu vou usar esse, como se fosse esse gritar ordem aqui, né? Ele vai ganhar, recebe bônus nos testes de perícia igual a quantidade de PM que você gastou. E o que eu posso gastar é o máximo da minha carisma. Eu usei aqui 4 de carisma. 4 de pontos, tá? Então você ganhou mais 4 aí nesse teu negócio. Bom, depois que você começa a falar seu discurso, você vê que além da galera do meio aqui, o restante tava aqui atrás, nem para, assim, volta aqui pra olhar o que você tava falando. E enquanto você vai fazendo seu discurso, alguns vão até, tipo, acenando com a cabeça assim, positivamente, né, pra... Assim, não, é isso aí, vamos lá, não sei o que, vamos junto. Tem uns aprendizes que, tipo, os caras não sabem nem pegar na espada direito, eles tão meio que olhando pra você, assim, encorajados, como se eles conseguissem matar um dragão, assim, com as suas palavras. Que indo junto com vocês, eles vão conseguir atingir coisas, assim, incríveis pra vida deles, que eles não atingiriam aqui treinando por anos. E, cara, muitos deles falam assim, não, vamos lá, sim. E aí, agora, meus caros, eu vou dar a seguinte opção pra vocês. Vocês têm muitos alunos na frente de vocês. Obviamente que vocês não vão levar os 20 com vocês. Mas, o que eu vou fornecer pra vocês a título de regra? Se vocês olharem na página 252 do livro, vocês vão ter os aliados ali. A lista de aliados. Cada tipo de aliado que você pegar vai dar um tipo diferente de ajuda pra você. Então, no caso, como a gente tá numa guilda de espadachins, eu deixo vocês escolherem entre o ajudante, o assassino, o atirador, porque de fato eles também podem usar aí uma espécie de arco, alguns samurais, um combatente, um fortão, ou, deixa eu ver, um perseguidor ou um vigilante. E aí vocês vão pegar aí, de acordo com o que vocês escolherem, tá? Cada um vai ter direito a um aliado, tá? Para você, Cartora, que é título de regra para sua classe específica, você tem um negócio que se você tiver torcida, você ganha bônus. Isso. Esse ajudante, ele ainda, se você, depende de como você pegar aí, se você pegar, no caso, o ajudante, por exemplo, eu vou considerar que ele vai ser sua torcida, tá? Ah. Entendi. Nossa, tem um monte de coisa aqui, cara. Aí vocês vão colocar, dependendo, por exemplo, se vocês pegarem o assassino, vocês ganham ali o ataque furtivo, né? Então, se você ganhar mais um D6 de dano, todas as suas macros vai ser um D6, né, no dano extra ali, por exemplo. Qual que é a página, perdão? A página é 252. Ah, eu tinha esquecido de trocar a categoria do jogo, valeu. É, vai na página 252 lá, Matheus. Pode escolher qualquer um daqueles iniciante, aliados, né? Menos o médico e menos o guardião. É isso. Acho que o guardião acho que eu falei, né? Então acho que é só o médico que não vai dar. Porque eles não são magos todos. É. Magia não é obrigatório pra também, infelizmente. Ah não, é o médico e o destruidor, desculpa. Esses dois não vai ter. O resto você pode escolher um bônus aí. E eles vão ser o nível iniciante? Eu não entendi. Iniciante. Imagina que eles sempre vão estar do lado de vocês. Aham. Aí caso em algum futuro longínquo vocês acabem aí chegando em outra situação que vocês recebam mais um aliado, aí eu vou considerar que o bônus, se vocês pegarem do mesmo, é pro intermediário. Entendi. Cara, o atirador é muito bom, velho. Essa opção é com ataque à distância. Mas é só pra atacar à distância. Aham, é. Uhum. Não, claro, né? Mas é bacana. Porra, um de 6 a mais de dano. Acho que eu pego o assassino. O destruidor não pode, né? Destruidor e médico, não. Destruidor. Ah, destruidor é mala.
assassina. A diferença do portão é que é um D8 e assassina é um D6. O portão ele é meio que tanque, não é? Ele dá mais um guardião de tanque. Ah. O fortão ele aumenta o dano de rolagem de dano. O assassino também, só que o assassino é sneak attack. Enquanto isso, eu dou um nome pra minha espada e monta as matas. Você já escolheu o teu? Já. Yeah. Acho que pra mim a melhor opção vai ser ajudante. Ajudante? É. Ajudante é o atirador, vai de você. É, vai o que você achar melhor. Você pode escolher duas perícias pra ganhar mais dois aí. Ajudante. Pode ser, no teu caso, ali, pontaria, né? Pode ser luta. Ah, mas ele não... Ele não, for, não, não, o ajudante não fornece luta ou pontaria. Você escolhe as duas perícias que você quer colocar. Tipo, no caso, é o ajudante vai te dar mais dois em duas não, perícias. Tá escrito ali, ó. Um ajudante não pode fornecer bônus em luta ou pontaria. Ah, sim, é verdade. É verdade. Raios. Boris já escolheu. A raio de ameaça. Não. Acho que vou pegar o atirador, mano. Pra aumentar meu dano. Pegar atirador também. Tá. Esquece de colocar nos seus macros aí então. Você tem um D6 a mais de dano à distância, tá? No dano extra, no caso. Aham. E aí, se você quiser especificar na ficha, você coloca assim: ah, aliado, atirador, mais um D6 de dano. Só pra você saber de onde que tá vindo isso. Beleza. Ó, o assassino, ele dá mais dois no teste de ataque corpo a corpo ali, ó. Coloca em dano extra, né? Perdão, desculpa. É, dano extra, isso aí. É isso mesmo, Zen? A parte final ali do assassino? Isso aí. Ele te dá um D6 mais dois de teste de corpo a corpo. Uhum. Porra, isso é legal, hein? Dois as chances de acerto e mais um D6 de dano. Uma dúvida, o Runo da Arcano é tecnicamente um ataque à distância? O quê? O da Arcano. O Arcano? Runo da Arcano. Agora, arcano é um ataque à distância, mas você tá no alcance mínimo. Então, interessante. Escolhi. A espada é vermelha ou a baianca é vermelha, Zang? Então, o mitral, ele é, na verdade, meio prata, né? Eu acho que eu confundi com a matéria vermelha. Ele é meio prata. Ah, ok. Que é tipo mithril, então é um prata brilhante. Já dou no... Vamos pegar o ajudante de... o aliado de assassino. Eu só não tô entendendo uma coisa, Zang. Eu acho que ele só ganha mais dois no teste de ataque quando ele muda pra mestre. Senão é muito forte isso. Ó, tá vendo que parece ter um enter ali? Porque, ó, senão não faz sentido ter, senão não faz sentido pegar o combatente. É, provavelmente é do mestre, sim. Então é só um D6 mesmo. É, não, então... Acho que é isso, né? Vamos considerar que sim, porque senão realmente o outro fica inútil. Tá, então o Cartori foi de assassino, o Kirei foi de assassino, Boris. Não, nesse caso eu vou pegar um fortão ali. Tá. Atirador. Atirador. É, Nalen. Cara, eu acho que eu vou. Não sei se eu, tipo, tankar mais ajuda. Você que sabe. Vou tankar mais, bora. É o Guardião, você falou, né? Guardião. Guardião, então. Deixa eu só ver aqui. O ajudante que ele torceria pra mim, né, Zang, que você falou. Só deixa eu ver o que faz esse torcer aqui. Alwyn, você vai de atirador, né? É, isso aí. Tá. Beleza. Peguei no caso o fortão, então. Vou colocar mais um D8 aqui. Um D8 mais 3. Ah, não. Pra mim, com certeza, eu vou pegar o... Ah, mas eu deixo de ter dano. Vou receber ataque. O que você tá precisando? Você quer acertar mais ou bater mais? É que, pra mim, o ajudante ele vai me ajudar no torcida, tá ligado? Ah, a torcida é muito bom se você conseguir ativar. Então, é o que o Zen falou, o ajudante ele vai me dar o bônus de mais duas perícias e mais o bônus de torcida. Torcida me dá mais dois em testes de perícia, no geral, e defesa. Eu vou ganhar dois e CA, cara. É muita coisa, fi. Pô, ganhar dois reais de boa, sim. Atualizar tudo.
Ah, Zang, eu vou pegar o ajudante, hein? Peguei o ajudante. Beleza. Ajudante vai ser... Importante vai lembrar ser também que, embora vocês estejam com aliado, tá? Eu não vou ficar botando um modelo andando junto com vocês o tempo inteiro, tá? Ah, não, imaginem que eles estão aí com vocês. Ok. E, se, obviamente, se vocês não quiserem... Ah, eu não quero levar meu ajudante em tal lugar. Tá, você pode não levar, você pode optar por isso. Então, tá. Ele não tem uma ficha com vida dele, mas se você quiser ser muito filho da puta, você, ah, o cara vai me matar. Ah, vou jogar meu ajudante na frente, foda-se. Ah, você diretamente não vai... Eu não tô Não. Ele não é um personagem com turno, não. Porém ele tá lá interagindo. Ele tá lá, imagina que, por exemplo, você pegou o guardião, por exemplo. Imagina que você tá lutando, o cara vai te bater. Ele, ah, o cara quase acertou sua CA, mas não acertou por causa do bônus do aliado que você tá. Imagina que, sei lá, no último momento que ele ia acertar, o cara dá uma parada na espada dele e jogou pra longe. Aí em movimentação, pra onde eu for ele vai ficar do meu Sim, lado. Sim, ele vai estar sempre do seu lado. Beleza. Por exemplo, se o Zang jogar um meteoro em cima da gente, com certeza eles vão morrer. É, eu tenho que... danos em área tem risco de acertar ele, isso aí obviamente não vai acontecer. Mesmo se a gente esquivar, tipo, se a gente conseguir sair... Se você passar, exemplo... eu entendo que você conseguiu puxar ele junto. Beleza. Aí de boa. É só pra falar que não vai ter como cair um meteoro, vocês tomam dano e os caras tá de boa lá, tá? É, não. Bem, pronto. Atualizei as fichas. Acho que pra ficar ainda mais... mais visual, a gente pode aproveitar que eu tenho um efeito pra isso. Cadê? É, não quer colocar pelo menos uma vida pra cada um? Aqui, ó. Porque... imagine que seus aliados estão aí onde vocês estão. O que acontece aqui, ó. Magia no Ragnarok. Um dia você quer usar isso aí, um né? Dia, assim, um dia eu vou usar, velho. Tem uma magia lá no último ciclo chamado Meteoro. Eu vou fazer isso daí. Do nada que é um meteoro no meio da arena aqui. Acho que é 20d12 essa magia de dano, se não me engano. É, 20d12 dá pra pagar 20d12. Isso aí. Zang, a torcida ela só vai funcionar quando eu estiver em luta ou toda hora? É, a torcida ela funciona em luta, né? Que é quando você tá lá brigando e o cara tá tipo, vai lá, porque é negócio de gladiador. É, porque senão vai ser muito roubado aqui. É porque assim, né, na luta, tipo, por exemplo, as habilidades que eu usaria, por exemplo, em luta, né? Provavelmente seria o quê? Atletismo, enganação por causa do Fintar que eu uso, fortitude, é muita coisa. Uhum. Então eu vou colocar, a título de pra facilitar aqui, eu vou colocar mais 2 em tudo. E na hora que eu for lançar, a gente define se eu vou ter o bônus ou não. Deixa anotado aí pra não esquecer que tá tudo certo. Aham, já tá anotadinho aqui. Beleza, todo mundo já escolheu o seu então, né? Uhum. Yeah. Imagina que alguns alunos aí foram seguindo, cada um seguindo um de vocês aí, como seu fiel escudeiro, podemos chamar assim, né? E o mestre, ele fala pra você, que ele chega do seu lado assim e fala: olha, para a sua primeira ordem, eu não diria que tá tão mal, não, já que você tá tão nervoso pra isso. Ah, um pouquinho. Eu já dou ordens pra esse daqui no campo de batalha. Pra quem? Pra esses daqui, eu mostro o grupo, em geral. Aí já temos um líder, então. Não. Bom, se você dá as ordens, então acho que é pra você que tem que perguntar. Qual é o nome do grupo de aventureiros? Ai, cara. Olha pros lados. Estamos definindo isso ainda. Tem tanta fama por aí que tem que pensar num nome digno pra isso. Realmente, acho que essa é a parte mais difícil. Mais que qualquer batalha. Mas o barco já tem nome. Ah, é? Qual é o nome do barco de vocês? Ih, rapaz. Tempestade Negra. Cara, quando você fala nome, isso. Pera aí. O nome é chamado. Uma ideia, amigo. Como você falou. Nesse diálogo me deu uma ideia. Quando você fala isso, Nalen, você escuta de fundo, velho. Ah. Não é assim, mano. É, em anime é assim também, velho.
Mas não, na verdade é porque quando você escuta o trovão, você olha pra trás, de onde vocês vieram, parece que tá vindo uma tempestade. Cara, a gente não, tem galera. Muito pro bar que meteu o pé, velho. Ah, não. Tem certeza? Ah, né? Melhor passar a noite aqui? Bota uns sons aí depois, pro RPG. Foi isso que eu coloquei hoje, isso aí. É, a gente descobriu 5 minutos antes. Ah, tá. Eu acho que então a gente já conseguiu muita coisa aqui, né? Então vamos tentar... Eu vou indo pro bar. O bot. Vamos não vai dar nem tempo de ficar um tempo aqui. Vai dar pra ir todo mundo numa viagem no bot? Cara, imagina que eles vão de colinha aí, vocês. Então vambora. Então... Cara, não vai dar nem tempo de comer aqui, velho. Cara, você ouviu o trovão, não tá chovendo aí onde vocês estão ainda, tá? Vocês ouviram o trovão. Ah, mas é porque o barco... Rápido, a gente tem que pegar o barco, né? Vamos montar lá o barco. Melhor. É, acho que é melhor mesmo. Ok, para o barco. Então, beleza, vamos para o barco. Cadê barco? Cara, vocês andam assim uma meia horinha ali até a costa, uns 40 minutos pra chegar na costa de vocês parar o barco de vocês. E quando vocês chegam lá, o bot de vocês aparentemente ainda tá lá, né? Apesar de vocês não terem deixado ninguém guardando, ainda tá lá o bot. Que às vezes ficou no barco mesmo. Eu lembro, vocês deixaram amarrado, inclusive. É, vocês empurraram pra terra, eu lembro. As ondas em si de quando vocês entram no bot já estão ficando um pouco maiores, de que realmente tá tendo uma certa tempestade em alto mar. Então pode ser que vocês vão passar por probleminhas aí na viagem de vocês. Mas vocês conseguem remar, apesar das ondas estarem um pouco maiores. Quem tá remando, apesar de ponto? Só pra saber o negócio. Eu não sou muito bom de... Eu sou grande. Eu não tenho orientação, mas eu tenho força, então eu vou. Eu remo. Eu me voluntaria ali, tipo, me boi. Ele rema de um lado, eu remo do outro. Vamos que vamos. Vamos fazer um teste aqui bem Sea of Thieves agora. Pra ver se vocês estão andando em círculo. Faz os dois pilotagem pra mim, então. Pilotagem? Ah, tem que ser força, porra. Porque se você não fazer sincronizado no bagulho, é... É. Você anda em círculo. Pera aí, qual que é? Tá, qual a diferença de... Pera, não era o Alan que tava? Não, eu falei primeiro. Não, o cartão que rolou ali, ó. Ah, eu não sei. Eu não sei. Eu sou aquele cara que tá jogando com a mão, assim, cara, sabe? Ele tá com a lança olhando pra água. O cara, ele só ouve. Ele procurando um peixe. Teste de pilotagem. Pra qualquer frase solta, ele já faz ali, automaticamente. Faz aí, então, Alwin. O cartão que tá remando com a mão. Ok. Diferença de 9. Como a diferença de vocês não passou tanto, assim, apesar de quase ter passado por 10... Tem tempo que vocês conseguiram andar na remalha até o barco sem muitos problemas, tá? Todo torto, mas foi. É. Eles deram uma desandada no começo, mas depois vocês chegaram. E quando vocês chegam no barco, obviamente a primeira coisa que vocês veem lá é a Zit na prancha do barco. Vendo vocês se aproximando com mais gente no barco, assim. E ela fala: perfeito. A gente tinha vindo aqui só entregar um relatório e você já volta com mais 4 tripulantes. As pessoas ficam muito esperadas pela gente, pô. Eu mais melhor. Sim. Não. Ah. É verdade. Ficou muito tempo no mar, hein, Zit? É só o que eu faço, né? Bom, pelo menos vão sem apoio agora. Tivemos sorte que não aconteceu nada, né, enquanto você estava ausente. Mas não tivemos tanta sorte porque parece que uma tempestade vai pegar a gente. É. Vamos colocar o nome à prova do barco. Vamos botar o nome à prova. E o que a gente faz nessa situação, Zit? Olha, acho que o capitão vai saber melhor te dizer isso. Capitão morreu. Eu jurava que ela era a dona do barco. Não, eu não entendo nada do mar, então é o Boris, o capitão, porque o Boris é o que entende. Dando uma pista por cima, a tempestade tá na direção ponte que é aí dos atos. É, imagina que vocês estão na parte sul, né, da ilha da Anelar, que vocês estavam. Deixa eu só... Sim, sudeste, né? Puxei aqui, cadê? Components... A gente tá meio que sudeste, né, Zeng? Zeng, você podia importar um mapa aquático e colocar nessa partezinha daqui.
Aí qual com o pimpa massa aí? Eu tinha feito na última parte. Pô, ficou bom, na real. Mapas. Aí, carai. Então vocês aqui estão assim, na parte de baixo aqui. Ué? Para de mexer uma boa. Calma. Tem nada ali, qual pra eu deixar ali, velho? Pronto. Estão aqui, ó. Justamente. Não tem nada. Parte sul. E a tempestade tá vindo dessa parte aqui, ó. Ah, é só a gente dar a volta. Ah, exatamente. Dá a volta. E a gente tá contra o... A favor da corrente. Vamos ver. Ah, isso daí já é demais pra mim, pessoal. Eu não sei nada de mar. Nem eu. Você jogou seu turno, máximo aqui. Cara, vocês eu não estão nem tão contra e nem tão a favor da correnteza. Eu falo, subir a âncora e preparar para zapar. E qual o destino agora? A Ilha da Esperança, que já tá sem esperanças, eu acho. Sério que a gente vai voltar pra aquele lugar? Tem sim, nada lá. A gente não vai levar a carta na ilha, né? Aparentemente vocês deixaram coisa lá, pelo que falaram. A gente deixou muita coisa. A gente não vai pra Ilha Três Pontas? Então, a gente vai depois. A gente tinha conversado antes de vir pra cá. Conversar sobre isso. Eu achei que a gente tinha passado todo o dia anterior conversando sobre onde a gente ia. E agora a gente continua sem saber onde a gente tem que ir. A gente vai pra cá, ó. É pra cá. Aqui é o nosso... Então... O que, que tem demais lá? A taverna daquele lugar é horrível. Mas lá, nem tem mais tavernas, gente. Ah, não? Então, acho que isso é bom, então, né? Eu acho que é bom, porque daí as pessoas não bebem, né? Faz sentido. É, um cunzinho é tão bom. Mas a gente não vai por aqui, né? A gente vai fazer dar a volta? Eu não sei quanto tempo demora dando a volta na ilha. Onde que tá a chuva? A chuva tá... Aqui, ó. Isso aí. A gente tá aqui. Isso aí. Tá nesse... Não. Pão. Não, a gente tá aqui, ó. Tá na parte de baixo. E a chuva tá aqui, ó. Esse bagulhinho daqui é chuva, ó. A gente pode vir pra direita ou pra esquerda. Se eu fazer um cálculo, sabe, conseguindo ainda pela costa, se eu consigo se dá pra passar antes da chuva? Putz, cara, muito específico. Mas assim, talvez você não pegue ela por muito tempo, mas evitá-la por completo já é um pouco mais difícil. Impossível, praticamente. Bom, alguma hora a gente vai pegar a chuva. Melhor a gente aproveitar agora e fazer o teste. Vocês que sabem. A gente tá com o navio inteiro. Eu só sei que acho que vou tirar minha armadura. Você acabou de voltar pro bar, devia tirar a roupa. Bom, sim. Se a gente passar por essa tempestade e sobreviver, pelo menos a gente oficializa o nome do barco. Esperamos que sim. Afinal, então, só derrubamos mero barco de bandidos. E já estamos chamando de tempestade. No máximo a gente é uma ondinha, vai. Nossa, onda errante. Pessimista. Gazete. Mas o nome do grupo a gente tem que pensar. Vai ter que ser épico. A gente não fez pouca merda, não. Então, muita merda? Não nego o que vocês fizeram como grupo. Eu só tô negando o que a gente fez em alto mar. É. Os títulos são diferentes. Eu desço no convés e começo a tirar armaduras, Zang. Eu vou ficar sem armadura aí, pelo jeito. Ui. Vou escanear a espada agora, pelo que ela faz. O cara tirando a roupa, o cara escaneando a espada, o bagulho tá bom aqui. Eu não sei pra onde é que o Boris quer ir. Isso aí foi o Sully. Escamou, Zé tirou a roupa e começou a escanear a espada dele. Que isso. Me disse. Então vamos lá pra Ilha da Esperança, cumprir a nossa missão. Lembrando que está anoitecendo, né? Quando vocês saíram ali da guilda. Então, vocês estão em alto mar, com uma tempestade se aproximando. De noite. À noite. Coisa maravilhosa. 20. Cara, o que você interpreta do símbolo daquele que eu já esqueci o nome de novo? Kenshi, Kashi, Kaiji. Kanji. Esse bagulho aí. Aparentemente ele fala realmente que quando essa lâmina está sobre a luz da lua, ela causa um efeito de queimadura. Similar ao que aquele efeito que, não sei se você já lembra do Skyrim, quando você tem aquelas armas da lua silenciosa. Sei. Quando você bate sobre a luz da lua, ela causa dano de queimadura. Ok, só vou voltar de noite agora. Isso aí.
Depois eu pego o dano com você. Cara, a gente, ela desce ali do ninho do corvo. Ela fala, olha, gente, sinceramente, não tá dando pra enxergar mais nada nessa hora do dia. Então, vamos pra algum lugar. Vamos. Pô, eu não sou muito esperto com o mapa, mas não é fácil a gente se perder nesse mar, não? Com certeza. Bem mais fácil que você pode imaginar. É, só a gente então, não. Mesmo, é interessante a gente é uma monstra. A gente é uma monstra. Bom, a gente, se a gente tiver um mês se guiar durante a noite, dá pra seguir viagem. É a música. Eu enxergo isso. Ô, Leandro. Oi. Eu sou, porra, cresci na floresta, os caralho. Eu não consigo me guiar pelas estrelas, não? Consegue. Ah, então, porra. Eu chego e falo, ó, se quiser, eu posso guiar a gente pelas estrelas de noite. Temos um mediador. Um empresário aponta para as nuvens do céu. Faz uma sobrevivência aí. Tá um pouco difícil porque tem bastante nuvem, tá? Tá. Mas porque tá por causa da tempestade. Cara, você olha as estrelas assim, você consegue até ler uma parte do caminho, pra você ter uma noção de onde você tem que ir mais ou menos, só que pelas nuvens estarem se aproximando, o céu tá bem fechado, e você não consegue ter muita noção de localização. Aí é foda. Tá, eu falo, lembro de ter comprado uma bússola pra colocar no barco, bem no início. Você anotou? Eu lembro de ter comprado e falado que eu coloquei no barco. Tá no barco? Tá no barco. Munição infinita. Aí... Eu lembro de ter comprado munição infinita. Aí você deve quebrar, amigo. Deixa eu ver se tá no barco. Eu falei que tinha posto e não devo ter anotado, conhecendo minha memória. Aí. E agora percebeu que pegou mal. Não tem bússola aqui. Vamos ter que comprar depois. Devo ter comprado antes, né? Não. Eu lembro. Lembrava de ter comprado. Pelo menos que eu esqueci de conferir se eu anotei. Nem a costa da ilha a gente consegue ver? Cara, eu acho que é melhor. Ah, você consegue, onde vocês estão? Então, a gente consegue. Vamos seguir pela costa, já que a gente quer dar uma volta nela. Cara, por que a gente não espera outro dia? É, foi o que eu falei lá, pra dormir lá no dojo lá, mas ninguém... Ah, mas daí a Zit ia ficar aqui sozinha, ela tem medo do escuro. De onde você tirou essa informação? Do escuro. Mas você tem medo do que tem nele, não do escuro. Exatamente. É verdade. Mas enfim, então o que vocês acham da gente ficar aqui? A gente pode atracar próximo à costa e amanhã e esperar passar. Bom. Exatamente. Espera aí. Tem que usar pra um raio não acertar, gente. Você acabou de zicar. Musicou total. Então tá bom, eu não sei que eu posso ajudar vocês, mas eu tento. Dá as ordens, então, eu não sei o que fazer. Fica em alerta pra danos e esperar. Já que a gente não vai navegar. Já chegou. Sim, começou a garoar bem e... fraquinho em volta de vocês. Tirar metais do deck superior. Tipo nossas armas de arpão? Então, gravada. A munição delas. Munição. Depois dá um jeito na ferrugem. Limpa as armas depois. Mas... É só deixar aqui nessa sala aqui, ó. Não tem uma capa pra as armas? Em teoria, as armas são feitas de algum material que não oxida, que fica em contato com a marezinha. Ah, então eu vou dormir, gente. Tudo bem, a gente faz guardas reservadas. Pode dormir. Acho que, cara, nem precisa tirar nada, só vamos pra um canto e pronto. Ah, sei lá. Ah, eu não sei, não entendo nada de mar. Não entendo nada de mar. Deu todo mundo a mimir, então? A mimir. Cara, mas a gente vai ficar aqui? Fica revisando pra ver se não... Revisando pra ver se não tá subindo a água, não... Pela força que a chuva tá no momento, não parece tá tão preocupante assim. As ondas estão, tipo, batendo na metade do barco, por enquanto. Então, sem muitas preocupações. Mas o barco tá andando ainda, tá? Como assim, tá andando? Eu entendo que vocês não jogaram a âncora no mar. Vou jogar a âncora, pra parar. Cara, eu não sei se... Bom, eu não sei se jogar a âncora é melhor ou é pior. Sem te dormir, acordar no meio do nada. Sem ir.
A gente tá em alto mar. Vocês vão acordar com aquela mensagem do Subnáutica. Você está entrando agora na zona morta. Você tem certeza do que você tá fazendo? É realmente necessário? É. Mas essa a gente tá tipo no... sintomas. A gente tá em alto mar. Vocês estão em alto mar, sim. Não é melhor a gente ir mais pra perto da costa? Eu acho que as ondas lá são mais fortes. Sem visibilidade também vai ser pior. Eu acho que é pior. E se... Vamos ver. Baixa a âncora aí. Consegue manobrar o barco de uma forma que a frente dele fique no sentido que tá vindo as ondas? Vai encurtar nas ondas. Cara, quem tá pilotando é o Kirei no momento. Dá pra fazer isso. Vou tentar aqui. E capotar o barco. Se tirar um, vai ser aquela cena do Piratas do Caribe que o barco fica de ponta cabeça. Vai ser aquela cena do André. Vai tirar essa filha. Também. Tá. Depois que o Boris joga a sugestão no ar aí, você acha que é possível fazer assim, o que ele tá falando? É pra que você quer fazer isso exatamente? Isso. Pra não ficar tendo muito impacto na lateral e ficar batendo na área que o barco é mais reforçado, que é o eixo central. Ok. Cara, eu acho que, sei lá, deixar ancorado. Bom, é pior deixar ancorado. Bom, a gente vai. Vocês fazem a manobra aí no barco de boa, do jeito que você queria deixar. E aí, o barco tá andando ainda. Jogando. Vamos soltando. Efeito borboleta passando na tela. É aquele barulhinho do Until Dawn, tá ligado? Sim. Mudanças não poder ser revertidas. Joga a âncora e você guarda a revezada. Uma hora eu acordo, outra hora eu acordo. Mas pelo menos alguém toma um descanso 8 horas. Ok, pode ser, então. É isso aí. Então se jogar a âncora, alguém vai ficar de guarda à noite pra ficar bem nos arredores, o que vocês vão fazer? Sim. Então eu vou dormir antes, Zang. Eu vou dormir antes porque eu tenho visão no escuro. Acho que é melhor eu ficar mais no meio da escuridão, entendeu? Uhum. Eu vou dormir pra tentar acordar mais pro fim, pra ver quando se a chuva melhorar. Ser um dos últimos a acordar, pra se a chuva tiver passado, já organizar e zarpar. Ok, bom. Podem fazer um descanso comum aí, porque os alojamentos de vocês não é a coisa mais bem decorada do mundo, então vocês estão bem na pindaíba. Vocês só querem arpão? O descanso comum é como mesmo? É. Ah, tem a forma fixada aí, mano. Não vou lembrar agora. Deixa eu ver. Eu tô full, com 40 e 33 de mana. Vezes nível vezes... No... A gente combina isso, pô. 1 vezes o nível vezes 1 no confortável. Tá e pra mana é 20 vezes nível vezes 1. O mais básico. Isso aí. E como eu decorei isso já de tanto fazer. As fórmulas que eu preciso não é bom. Bom, quando vocês acordam de manhã aí, que todos vocês já estão levantados, cara, a chuva ela ainda não parou, velho. Tá ficando pior, velho. Vocês acordaram, tá mais forte quando vocês foram dormir. Ah, a tempestade já deve ter passado, sei lá. Ou não, não sei. Eu levanto, coloco a armadura e... Eu vou verificar a parte de baixo do barco, ver se tá indo como tá. Cara, tá acumulando um pouco de água lá embaixo. Pega um balde com bastante água. Tá curado? Não, agora eu falo. Pega o balde. Pega o balde. Eu falo, vamos tirar a água. Gritando, falando pro povo me ajudar. Pegando o balde e jogando. Que tal a gente sair debaixo da chuva também? Que tal a gente sair debaixo da chuva também? Ué, pode ser. Eu não sei, enquanto a gente... Alguns vão tirar na água... O problema com o Waze é aqui, né? Isso. Então, meu Deus, você começa a tentar tirar água, sei lá. No balde, vamos no balde. Vocês vão lá na humilde do balde, tirando água. Isso que, cara, uma boa meia hora só praticamente tirando água pra conseguir... Meio que tirar o acúmulo que tinha aí na parte de baixo do barco. Lembrando que o barco de vocês ainda tá ancorado, então ele tá parado. Sim. A gente pode ir, né? O que vocês acham? É, sou meia âncora. Então é isso. Vamos que vamos. Puxar a âncora precisa de teste? Oi? Puxar a âncora
Não, não precisa. Vocês todos juntos levando lá igual o Sea of Thieves, empurrando ali a parada subindo em conjunto. Tec, o barco destrava e vocês conseguem andar de novo. Agora eu gostei do bagulho. A ilha da desesperança, do desespero. Vamos mudar o nome daquela ilha. Bom, conforme vocês vão se afastando aí no passar do dia, da viagem de vocês, a chuva ela vai parando, tá? Ainda tá um foco grande, né, olhando pra trás onde vocês estavam. Aquela região ali realmente hoje nasceu pra ser castigada. E cara, quando vocês acham assim que tá tudo bem, as passamos pela chuva, sobrevivemos 100%, façam pra mim um teste de percepção. Beleza. Coisa boa, o craque. É sempre algum evento de morte. Megalodon, cadê a música? Teste de ofício, hein? Perceptivo, hein? Uhum. Eu também tô. Melo ofício. Acho que foi todo mundo, né? Beleza. Cara, o que vocês estão percebendo é algo tão fácil de perceber que a dificuldade nem era grande. Mas ainda assim o Cartolo que ainda tá dormindo. Vocês, tirando o Cartolo aqui, vocês começam a perceber embaixo de vocês, do barco, uma sombra enorme. Uma sombra não. Começa a cobrir a parte de baixo de vocês. Puta que pariu. Qual o tamanho da sombra? Cara, a sombra, ela tá praticamente aqui, ó. Nossa, que delícia de som. Mano, acho que é melhor a gente ir pra... E vocês, depois que percebem essa sombra, vocês começam a ver... Peraí... Deixa eu pegar aqui uma bagacinha... Como não, abrir o negócio errado. É isso que serve. E nesse momento... Vocês são muito pessimistas, pessoal. Eu não tô vendo nada. Cara, depois que vocês veem essa sombra, vocês vêm aparecendo lá na frente do barco. Isso aqui, ó. Mano. E aparece um ali. Aparece um aqui. Um aqui. Um aqui. Cadê minha magia agora? Um aqui. Ô, Leandro. Aqui. Oi. Com o meu conhecimento da floresta e tudo mais, isso daí é tipo. Seria um tipo de polvo, não é? Sim. Ou algo nesse sentido. Eu quero gritar com o Kraken, tipo assim, falar com ele. O que você quer gritar pro Kraken? Eu quero falar que estamos perdidos e pedimos desculpa por invadir o território dele. E a gente só. E a gente já está saindo, se ele permitir. Pode subir uma diplomacia. É, vai, manda a diplomacia. Garanto que vai ser fácil. Primeiro que... Muito barulho ali embaixo, né? Aí vamos lá. Uma coisa o Nicolas não esperava. O território do Kraken é o mar inteiro. Então, sortudo. Cara... Não, ok. Você vai rolar sortudo? Vou tentar. Eu quero saber o que é isso. Guarda os PM pra salvar sua vida depois. É, então. Não gosto muito PM mesmo, tá de boa. Nada, e quando você fala isso, cara, aparece mais um tentáculo na sua frente, assim. Sai aquele tentáculo enorme da água, velho. Ele vai pra trás, assim. E você e o Boris. Reflexo. Zang, eu tô tentando entender que você não colocou um Kraken ainda. Hã? Não, eu ainda tô tentando entender que você não colocou o Kraken. Por que não? Ah, tava pensando aqui comigo. Ok, Boris e Nalen. Vocês, será que eu não coloquei o Kraken? Ou será que foi a primeira ficha que eu fiz do jogo? Foi a primeira ficha que ele fez pra mim foi o Kraken. Cara, vocês veem aquele tentáculo enorme descendo no barco de vocês, né? Uhum. Pá! Vocês não conseguem esquivar. Vocês tomam só metade desse dano do tentáculo aí se tiver acertado, tá? Caralho. Ah tá, se tiver acertado. Beleza. Isso. Caralho. E o barco ele vai tomar os 28, no caso. Então tirei a vida do barco. Caralho. Ainda bem que tem blindagem, já tem resistência. Agora, amigos, vão precisar bancar o piloto aí pra fugir dessa brincadeira aqui. Vamos lá.
Eu quero, primeiramente, iniciativa. Obviamente que eu não vou ter um ataque pra cada tentáculo, porque senão seria ridículo, mas... Não ia ter nada. Vambora. Aí, geraria... Isso tudo na surpresa ainda. Eu esqueci, de colocar o buff aqui do meu companheiro. Meu Deus, eu sou uma merda. Caralho, foi de novo. Bateu a bad. Eu sou muito ruim, cara. Não, em 17... Quanto que saiu da Idia? 8, 3. Oi? Quando a gente saiu da. A gente tava. Cara, vocês têm alto mar, vocês viajaram um dia em Maradei. É, então. Como é que a gente. Cara, eu não sei como é que faz pra fugir de um traque inverno. Drift. É. Vamos exercer a criatividade do jogador de RPG. Confio em vocês. O personagem é muito esperto, ele tá correndo pra cá pegar a arma e vai tacar. Confio em vocês. Bora, eu vou ser o primeiro. Qual é a página dos companheiros mesmo? 252. 252, valeu. Pode botar em NPCs também lá. Né? Imagina a cabeça desses companheiros. Mano, eu tava de boa lá treinando. Olha isso aqui pra onde eu vim parar, velho. Bom, vim até aqui. Tá. Andar 6. E vou dar um tiro de mosquete nos tentáculos. Algum específico? Não, o que estiver mais próximo, que for mais fácil de acertar. E é iniciante, né, Leandro? Só confirmando. Eu acho que é isso aqui. É iniciante, isso. Vai lá, tira aí. Mete bala! Boa. Beleza, cara, você dá um tirambaço ali de mosquete no Kraken, assim como o Kraken do Self-Team, você vê que sai um pedaço do tentáculo dele, cai aquela carne nojenta de tentáculo na água, assim. E tá tipo metade desse tentáculo assim da parte do meio dele, ele tá na água, tá bem sangrando assim. Então ele tá meio quase voltando pra água, assim, tem uma baixada no tentáculo. Eu não consegui abaixar aqui, mas eu vou reduzir o tamanho dele pra representar isso, tá? Dá uma fritada aí nos tentáculos, depois é a carne. Imagina que ele tá mais fundo, por isso que ele tá menor. Ok, agora temos o Kraken. Eu não sei. Ele acabou de nem, mas ele também. Cara, o Kraken, você vê que esse daqui. Ele levanta aqui agora. Cara, se ele quebrar a nossa carrocinha, ele vai ver. Essa carrocinha não tava aqui embaixo aqui, porra? Sim, a carrocinha tá do deck interior. Tá embaixo. Só tá aqui pra lembrar que a gente tem. Nalen, você. Vamos deixar daqui pra evitar que uma carrocinha seja estourada. Pode deixar ali, velho. Não, vai estourar a carrocinha, deixa lá no cantinho. É, o barco não é importante, o importante é a carrocinha, né? Pô, é uma carrocinha tão bonitinha, cara. O Kraken realmente é conhecido por abraçar as carroças do barco, não é o barco em si. Não. Nossa, é verdade. Né? Mas meu personagem não sabe disso. Vai lá, Nalen. Cara, eu sou tipo fumilhível, eu consigo fazer alguma coisa? Oh. Mano, a gente tem 3 armas lá no barco. Fundo, cara. Acredito que vocês não vão usar. A gente tem 3 funcionais e uma quebrada. Tá, eu vou... É que eu queria me mover, né? Ué, usa essa balista aí, pô. Você já tá perto, mete bala em alguém. Quebrada. Quebrou? Quem quebrou essa porra? O Matheus, o primeiro uso. Primeiro tiro, ela explodiu na porta. É o seguinte. Eu vou usar a minha ação de movimento. Tá. Pra poder... Minha pele lá. Armadura. Tá. E minha ação de padrão, eu quero analisar essa balista. Certo. Pra ver como consertar ela. Cara, o problema dela, assim, pode fazer um teste que você quiser, fazer um de sobrevivência, pode ser que é uma arma, poder consertar ela. Assim, o problema dela claramente foi a corda que estourou, o tiro foi executado a primeira vez aí. Então você vai precisar pegar provavelmente uma das cordas do barco aí pra fazer uma gambiarra pra que ela seja funcional de novo. Isso daqui existe mesmo? Existe. Tudo que vocês estão vendo aí pode usar a criatividade de vocês. Então, e o que, que é isso aqui? Isso aqui é tipo um lugar pra prender, tipo, tem cordas aqui, não é? É, imagina que aí seria um lugar que a vela tá presa, que a vela não tá no mapa pra não ficar gigante, sabe? Eu tenho corda na minha mochila, não tenho? Não sei. Não, era no Skug. Era o Skug que tinha, de fato.
Tá, mas é, eu posso usar, mas agora, já, na minha padrão? É que não tem alcance, né? Você tá do lado da balista. Mas eu tenho alcance pra tudo? Você quer o quê? Vir aqui e voltar aqui? Isso, eu quero consertar. Tá, ah, se você esticar a perna bem, você consegue esticar o braço, puxar e aí dá. É, dados os argumentos do Alex, eu diria que você consegue. Então, beleza, eu quero pegar e consertar agora esse negócio. Tá, eu vou pedir pra você fazer pra mim, pra consertar agora... Ofício. É, você tem algum ofício de armeiro, algum tipo? Não, né? Nenhum ofício. Tá, é, mas vamos é que, assim, fazer como então... Como sobrevivência, eu imagino que eu sei fazer tipo um arco, emendar, sim, fazer nossa então, coisa. É que certo. Se você tivesse ofício, eu pediria ofício primeiro, porque às vezes você tem armeiro. Pode ser sobrevivência. Sobrevivência? Nossa! Eu destruí mais a Não, essa balista não foi feita pra ser usada, né? Mandou, você joga na água. Como eu tô feliz com essa porra? Puta. Joga na água que tá errado esse negócio. Caralho, velho. Tá amaldiçoado, velho. Se é outro, eu... Ok. Cara, com uma certa dificuldade você consegue arrumar ali a tensionar da corda, né? Até vem um dos ajudantes aqui, que não vai ter turno, realmente, mas ele vê que você tá tentando fazer isso. Ele vem te ajudar a puxar pra pegar a atenção necessária. E você acha que agora a balista tá ok pra ser usada de novo. Ah, beleza, no próximo turno, lógico, né? Isso. Tá bom. Agora é o Alwyn. Bom, eu vou usar essa coisinha aqui pra pegar essa aqui. Vai lá. Pontaria. Minha pontaria e o dano do barco. Beleza. Isso. Ah, vai, manda. Fala. O bônus do ajudante conta nessas armas do barco? Se for ataque à distância, conta. É, eu penso mais pro seu bônus de arma mesmo, do que das coisas é, do barco. Eu acho que faz mais sentido isso aí, no bônus de arma mesmo. Porque ele tá te ajudando no combate, ele tem que te ajudar a tirar um dardo a mais, por exemplo. Eu imagino que ele tá, tipo, tirando com a arma dele, né? Tipo, ele tá usando o arco dele, ou sei lá, o que ele utiliza. É, dá pra pensar assim também. Vai lá. Peraí, deixa eu abrir aqui o do barco que eu não abri. Assim como eu penso que o assassino não ataca diretamente, ele é você abrir o flanco do inimigo e ele ataca. Eu não tô olhando essas barras. 30 de pontaria, acho que é certo. E aqui eu uso o escorpião, né? Isso. Escorpião. É 13. Peraí que eu não posso colocar a trilha sonora do crack, hein? Aí, você combina mais. Ok, cara, você tá um tirambaço ali também no crack, assim como o Boris deu. No caso, o escorpião ele tem uma certa pressão a mais do que o mosquete dele, então é praticamente feito pra acertar esse tipo de coisa, né? Cara, ele atravessa ali o crack, arranca um naco do bicho, assim como aconteceu ali atrás. Depois que ele se machuca, ele se encolhe na água depois do dano que você deu nele, né? Beleza, no caso o dano do meu ajudante de 1d6 já tá nesse valor ou eu rodo 1d6? Você não colocou, rola 1d6 aí. É, eu não coloquei. Pera aí. Eu acho que entendi como que vai funcionar nessa luta. Kirei, você tá pilotando, né? Sim. Vou precisar de um pilotagem seu. Beleza. Enquanto ele tá pilotando o Zang, eu berro lá de baixo. Kirei, tira a gente desse lugar agora, cara. Você tá maluco, olha o tamanho desse negócio. Eu vou usar aqui o gritar ordem. Um 4. Eu esqueci de jogar das it. Lembrei agora. Mais 4 aí pro Kirei. É bom que ela foi o último, então tem tanto problema. Ela ainda vai jogar antes que eu. Foi um 18. Desgraça. Não, acho que você vai primeiro que ela, você tem mais bônus que ela. Eu tenho menos um de destreza ainda. Ah, então ela vai primeiro. Meu Deus. Mas quando eu quero menos um. Tá, cadê a pilotagem? 14, ganhou mais quanto? Mais 4. Mais 4. Ok, cara, com uma certa dificuldade assim, você quase bate de cara no tentáculo dele aqui, facilitando ele pegar vocês. Mas no último segundo você vira com tudo ali o navio e tipo tira tinta de um dos tentáculos que tava na frente de vocês. Vocês acham que tá começando a se livrar já do problema? Tá começando. A Zit, ela também ela vem pra cá, pega um outro desse escorpião.
Vamos lá, Zit. Catapimba. Foi dois dígitos, já tá bom. Cadê? Escorpião. Beleza. Cara, a gente também dá um tirambaço nesse daqui. Tava um pouco, agora, no caso, tá um pouco mais pra trás de vocês. Vocês avançaram um pouco. E esse aqui também, ele, depois de tomar o tiro, ele dá uma encolhida de leves. E agora é o Kartorak. Nossa, eu não sei nem o que eu vou fazer agora, Zang. Pra você ter uma noção, eu olhei pra um lado, vou pegar o arpão, pegaram. Eu olhei pro outro, vou pegar o arpão, pegaram. Eu olhei pra frente, vou arrumar a balista, arrumaram. Cara, pega uma bomba e joga. Eu. Cara, então, deixando reparar o barco. Eu pego um. Cara, eu nunca usei essa porra desse fogo alquímico, eu vou tacar um fogo alquímico nessa merda agora. Isso, eu não sei o que ele faz. Não vai ser bomba, não, vai ser fogo alquímico. Eu. Deixa eu ver se vai ser isso mesmo. É, tem que ser, né? A única coisa que eu tenho aqui, ó. Você vai jogar em quem? Eu quero jogar um conhecimento aqui, Zang. Para. Em um momento de epifania, eu quero saber o que daria mais dano em um peixe. Fogo ou ácido? Cara, ácido. Eu pego um frasco de ácido, dada a minha sabedoria gigantesca, e eu ando. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, posso andar só até aqui. E tento tacar nesse cara daqui, ó. Vai lá, pontaria. Um frasco de ácido. E eu tenho certeza que vai ser melhor. Nossa, mas minha pontaria não ajuda também, né, cara? Urra, chupa! Caralho! O cara reclamou ainda, até você falou que ele errou. Cara, você joga um frasco de ácido no Kraken aí, o ácido estoura ali, o frasquinho no tentáculo, aquele ácido começa a lamber o tentáculo de cima a baixo, assim, você vê a carne dele, que já é uma carne meio estranha, né, essa parte de baixo do polvo, ela começa meio que parece que tá em carne viva, assim, queimando com a chama verde do ácido, e também ele se esconde na água pra tentar se proteger da queimadura. Cara, esse chapéuzinho aí me salva demais, né? Ok, Boris. Vou recarregar o mosquete. E vou dar um tiro nesse daqui que tá na frente do mar. Tá. Enxergada, só um segundo. Ainda bem que a gente tem 200 pessoas. Beleza. Cara, você dá um tirambaço ainda bem, assim como o outro que você acertou. Esse também sai um pedaço ali, padre, aquela carne nojenta espilhaçando na água. Você deve ver que certas gaivotas vêm comer a carne, assim, gaivota é um bicho desgraçado, né? Ela vem as carnes boiando ali do Kraken na água, só vem tá comer sem medo nenhum. E esse aqui também tenta dar uma se esconder, porque ele se machucou. Daí vamos até o urubu do mar. E agora é. O Kraken. Eu me escondo. Cara, depois que vocês estouram alguns dos tentáculos dele, vocês veem dessa região aqui, começa meio que um vórtice aparecendo na água. Mano. E desse vórtice aparece a cabeça do cidadão. Ah, oh, tem a cabeça do bicho. Ixi. Aí cagou o mapa. Peraí. Mano do céu, o tamanho disso. Não! Isso que ela disse. Calma aí. Nossa, deu merda. Aí, pô. Ué? Ainda. É o mapa do Tabi Rebelde, calma aí. A gente tá embaixo do mapa, na real. É o efeito da água. Eu acho que, na verdade, Zang, é tudo por causa da cabeça do Kraken. Ele não pode ir ali. Eu vou colocar ele embaixo do barco, então. Tá. Ele começa a morder. Deixa eu ajustar depois, cara, peraí. Vamos ver se agora eu tava aqui, eu tava aqui. Arruma aí os movimentos de vocês, que eu tive que rodar um... Cara, esse carinha daqui a gente diminuiu. Esse daqui a gente deu um...
Esse daqui tava diminuidinho. Agora sim, tá no tamanho digno. E esse aqui tava diminuidinho. E esse daqui tava diminuidinho. Que é tamanho digno pro Zang. É, os que estão em volta do barco aí é os que estão pequenininho, né? É, os que estão. Ok. E bom, depois que aparece a parte principal dele aí, vocês veem que aparece mais dois aqui na frente dele. Pra vocês. Eita porra. Ainda bem que não é o Kraken do Forte King. E mais dois aqui. Nossa, Zang, fodeu. Este daqui, ele vai tentar bater no Nalen. Ok. Vocês tiraram a vida do barco que eu pedi lá da outra vez, né? Eu não sei se eu ganho ou não, Zang. Você falou que é de você, falou, deixa que eu tiro. Eu não, falei pra eu tirar, pô. Deixa que eu pegue a vida de vocês. Tirei Zang, eu tiro, então. Ok. Bom, vocês veem que depois que aparecem esses tentáculos em volta, cara, esse daqui, na verdade, não vai bater no Nalen, não. Ele deita aqui, ó. Ih, regou. Esse tentáculo aqui, Boris, vou precisar de um teste de reflexo seu. Esmagamento mata, né? E rápido. Talvez. Eu não gosto de você, Zang. Momento sério que eu. Cara, o que eu tô fazendo ali, velho? Eu não sei nem nadar. Ok, Boris, você vê que esse aqui, ele ia deitar pra cá também, você precisa dar um pulo pro lado aqui, se escapar. Então lembrando, tem um tentáculo aqui e um tentáculo aqui. Esse daqui, ele deita aqui. Kartorek, reflexo. Ai, ai. Baixa aí, porra. A fraqueza do Kartorek é... Ah, cara, eu não vou deixar esse bicho me tirar daqui, eu vou usar o orgulho, velho. Eu vou usar 3 pontos de orgulho. 32. Eu ganho mais 6 no teste de reflexo. É no coração das cartas, sério. Mais 6? Mais 6. Ok, você consegue dar um pulo pro lado aqui o suficiente. Só o necessário. Pra não ser esmagado. E agora eu tenho 4 tentáculos abraçando o barco de vocês, né? Não tá nesse momento, né? Hã? Não está. É, eles abraçaram e tô meio que começando a tensionar, sabe? Mas não agora. Nalen, você. Lembrando que tem um tentáculo aqui, atrás de você. Um outro aqui, também atrás de você. Deixa eu gritar uma informação. Minha mãe veio falar comigo. É minha ação agora? Formal, é só ação. Falar à vontade, já vai ficar à vontade. Acho que agora é a melhor hora pra usar as bombas, hein? Nossa, tá no barco, seu. Mas tem que calcular, vai ter que calcular muito bem o timer dessa bomba, porque se ela cair no mar, já vai jogando tudo fora. Mas eu tô falando nos tentáculos que já tá em volta do navio, não jogar lá fora. Você quer explodir o navio? Pelo menos é uma chance de a gente escapar. Bom, se não fizer nada... Pedro, vou dar um passo aqui pro lado e vou dar uma balistada na cabeça. Deixa eu passar o negócio pra alguém aqui. Sem querer. Quanto. Eu consigo acertar a cabeça dele ali? Peraí. Ele tinha feito bosta ali. O que foi? Consigo acertar a cabeça dele com a balista? Cara, como tem 2 tentáculos aqui na frente e a balista não chega a levantar muito, é meio difícil. Mas você consegue tipo, acertar o topo da cabeça aqui. É mais difícil, mas você consegue. Não tá mexendo muito os tentáculos? Eles estão abraçando o barco, mas como eles são grandes, a altura da balista não dá. É, você quase não consegue nem ver a gente aqui, ó, desse lado. Praticamente. Porque os tentáculos tá, tipo, na sua porque frente. Primeiro aqui já é mais alta a parte do barco, né? Como tem o tentáculo na frente, fica mais alto ainda pra você não ver eles. Cara, eu vou dar um tentáculo mesmo. Qual? Ah, é, como é não? No que tá abraçando o barco aqui pra ele parar de abraçar e tirar e sair da minha frente pra cabeça dele. Beleza. Vai lá. Como que é? É no. É a ficha do barco, né? Pontaria na sua ficha. Isso aí. E ataque do barco. Eita. Pontaria. Uff.
7. Ainda bem que é queima-roupa, cara. Mas aí, mesmo assim... É, eu não vou gastar. Eu vou rerolar pra ele aí, Zang. Eu vou usar aqui o... Usei minha habilidade aqui, que eu tô achando. Que caceta de ficha. Ficha do real ainda tá uma zona. Tá bagunçado. Não, pior que ela não tá zoneada. Imagina mim que eu acabei de ganhar uma espada nova. E a ficha do barco, que é a balista completa, padrão, qualquer? Balista... Acho que é o segundo ataque do barco. Completo. É o segundo ataque. Balista completa, é só falar que é uma ação completa. Eu usei pra você rejogar, não sei se é necessário, mas joguei. Ah, é uma ação completa? Sim, porque você gasta uma pra recarregar e a outra pra tirar. Ah, então não, já era, eu tive que andar pro lado. Por que você andou pro lado? Porque eu tava... Na verdade eu tava aqui, né, tipo... Tava uns dois quadrados pra cá. Mas você andou pro lado só pra girar a balista? Não, eu andei pro lado pra engatilhar nela aqui. Pra entrar Então, mas como você tá mexendo com ela, você tá, tipo, segurando ela e girando ela aqui, entendeu? Ah, não, então tranquilo. Beleza, então. Vou sentar. Fiz ali a completa e apontarei de novo. Não, é só... Já deu aí. Agora é o crítico aí, fudeu. Só porque tá muito a queima-roupa, será que você tá tentando acertar? Você acertou, tá? Cara, o tiro da balista, velho, ele passa praticamente varando, praticamente prendendo os dois que estavam aqui, um tentáculo do lado do outro, né? Você vê que fura os dois tentáculos e na hora o crack já puxa os dois pra trás, hein, de volta. E a cabeça tá exposta lá. Sim, agora ela tá exposta. Esse tentáculo voltou pra cá, né? Ele se encolheu. Obrigado, agora eu posso fugir. O barco tem munição? Tem munição, tem. Tá aí no inventário de vocês. Lembrando que tem mais dois tentáculos aqui. Isso aí. Só deixa eu ver quem que é agora. Agora é... O Alwyn. Atire nos outros tentáculos. Passando a instrução pra Zint, que tá aqui do meu lado. Ela atira nos tentáculos. Com certeza. Isso é escorpião, não, né? O pequeno é escorpião. Isso. É. Essa então gastou a munição de escorpião. Por enquanto foi dois tiros de escorpião e um tiro de balista. Pacote 20 munição de balista. Ah, tem 3, agora a gente tem 2. Eita porra. Não, é 20, um pacote. Cara, você tá fazendo merda aí, velho. É 20 munições. Essa auditoria do barco tá foda. De 20 munições, cara. Isso desse tempo aí pra você gastar. Cara, meu Deus. O que vocês estão contando assim? Como vocês colocaram no barco? Cara, eu vou ter que contar do lado, então, porque daí a gente, quando a gente vai saber que acabou a munição? Você compra por pacote. Eu sei, mas daí a gente tem que anotar aqui individualmente as flechas. Ó, faz assim. Ó, ajusta aí. 5 vezes. Eu vou botar no peso. O total é 60. E aí a gente gastou o quê até agora? Eu lembro que gastei umas duas lá pra matar uma galera do navio. Eu usei duas também. Cara, a balista não foi usada até agora. Não foi usada? Um tiro só. Não, é escorpião. É, beleza. Então 59 aqui. Pronto, certinho. Tá lá. Até mesmo ver essa ficha. Vamos. Deixa eu organizar essa parte da munição, que vocês estão fazendo muita zona. Vai ser uma sem ficha. É por isso que no barco tem o intendente, tem o imediato, tem o piloto. É por isso que tem as divisões. Ô, Zang, você viu que ativou o hack, né? Da munição? Não, só vou reorganizar. O Matheus que vai cuidar da munição. Ai, fodeu. Não, eu vou reorganizar. Mas o cara quer atravessar o barco, vou tentar pra contar essa munição direita. Vou ela Alwyn. Reorganizar, ou seja, ele vai colocar o dobro de munição ali, porque é só pra compensar, tá ligado? Vou usar o escorpião nesse aqui. Tá. Esse, Zang, é uma coisa que eu não perguntei, mas esse escorpião, ele vai em tudo quanto é canto? É, você só não consegue ficar aqui atrás dele, no caso, né? Porque senão você cai na água. Obviamente, mas ele... Mas ele já é 360. Ah, boa. Nossa, ok, mano. 17. Cara, você atira nesse tentáculo aqui, só que aparentemente não penetrou de um lugar muito bom, velho. Parece ter causado muito dano. De fato, ele entrou no Kraken, mas não causou tanto estrago igual das outras vezes. Beleza. Ele criou resistência. E agora é... Criei teste de pilotagem. Então só pra retificar, ele não saiu do navio ainda, ele ainda tá aqui ainda. Tá aí ainda, os dois. Beleza.
Tá, você tá com uma certa dificuldade, tá, Kray? Porque tem dois tentáculos segurando você aí. Mas ainda assim, você acha que tá conseguindo se afastar do Kraken. Talvez mais um bem-sucedido, talvez você consiga escapar de vez se não tiver ninguém te segurando. Meu Deus. Okay. Qual é o tamanho do pacote de munição de marinha de escorpião? É tudo 20. É, acho que a gente tinha feito pack de 20. Uhum. Agora é a Zit. A Zit vai pegar o outro escorpião aqui. Pronto. Vai, Zit, agora, quando usarem, agora tá mais fácil de tirar a munição. Posso tirar o que eu usei, então? Pode. Ó, já vou tirar. Já tira mais um que eu tô tirando aí. Pronto, já tirei já. Beleza. A Zit, ela dá um tiro nesse daqui. Nesse tentáculo que tava pegando o barco. Ela acerta, dá um dano. Mais uma vez o tentáculo se esconde ali. Na humilde. E agora é o Kartorak. Eu, com a minha super sapiência, inteligência, que ácido dá muito dano nesses bichos aí, Zang. Eu vou estar aqui agora, tá? Tá, eu pego a minha lança e bato nele. Vai lá. Que sapiência. Muito bom. Nem preciso falar pra você que ele é grande, né? Cara, é enorme. Eu esperava. Muitas vezes. Já rolei. Esperando que não saiu ainda. Ele não é um dragão, né? Ele não é um dragão. Cara, você bate nele, a sua lança não chega assim a atravessar tão bem quanto o escorpião, que é feito uma das tipo de coisa, ou a balista, mas você realmente corta ali uma parte dele com o seu ataque. Infelizmente não foi o caso de dar o perfurar, que realmente machucaria muito mais, mas você corta o suficiente ali, ele tá ligeiramente preso ainda. Uhum. Meu Deus. Eu tô perto dele? Ah, eu não vou morder ele. Cara, você tá do lado dele. Eu tô perto pra morder ele? Sim, você consegue. Ah, Zang, eu sou burro pra caralho, eu vou morder ele com certeza. No Guardiões da Galáxia, igual aquela cena que o careca lá, o Batista, pula dentro do bicho, tá ligado? Toma! Ok, você arranca um pedacinho de carne de polvo pra você comer. Ah, isso aí, Zang. Beleza. É muito Boris. Eu vou recarregar. Como tá aqui os tentáculos que estavam nessa parte? Tem só esse aqui. Três ainda. Saiu, só tem um, é. Os três aqui saiu já. Tá. Eu tenho um visual na cabeça? Tem, tá. Aí no meio não tem nada aqui. Eu vou dar um tiro na cabeça. Ok. Abri. Tá. Matheus, quer mostrar que é hoje, né? Sim. O Guia de Plantão tá sendo escrito, desculpa, eu acabei perguntando, ele tá falando alguma coisa? Cara, ele tá só fazendo aquele grunhido de Kraken, velho. Agora ele na água. Eu vi ele falando lá. Não, não sei. Hã? Talvez isso tenha errado. Cara, você atira na cabeça do Kraken, a cabeça dele, só pra título de narração aí. Você nota que ela tem essas meio que coisas de crustáceo na parte de cima dela? Essas ondinhas meio de crustáceo? Cabeça do Slowpoke. É... Na slombro, na verdade, naquela coxa que eles usam lá no rabo. Tipo isso. Lembra um pouco isso aí, exatamente. Então ele em si, essa parte da cabeça, ela é mais resistente de fato com os tentáculos, que é só uma carne borrachuda. Cara, você atira com o seu mosquete... Pra você, o mosquete sim atravessaria numa boa a habilidade desse bicho, velho. Só que você atira e pum, você vem fazendo tipo um buraquinho na testa dele. É. Isso aí, bom aviso, né? E esse tentáculo aqui que sobrou, velho. Vocês veem que ele começa meio que da parte que tá saindo da água pra parte que tá aí onde vocês estão aí, né? Em cima do barco. Ele dá uma leve tensionada. Isso que sair aqui agora, vocês reduzam aí, no caso, como era 4 tentáculos. O dano é dividido em 4, vocês vão tomar só uma parte desse dano. Mano, então, manda um pequeno abracinho de tentáculo em vocês aí. Dá um 5 de dano do barco e dá um. Vai tomar no cu, porra. Mano, eu tinha 31 de CA. Aí eu peguei mais outro, falei, mano, tô da hora agora. Nico. Mas isso não é em você, isso é no barco. É no barco. Ah, tá. Nossa, queria abraçar o barco. É que eu vi falando, vocês vão tomar. Ah, então o barco vai tomar, relaxa aí, cara. Ah, e tem outra coisa, né?
você tomando dano ou não, não sei, mas se o barco ficar em zero, a gente afunda, eu acho. Cara, eu sou bem, esse tentáculo ele levanta aqui na frente. Eu não gostei disso que isso fosse ataque. Um bercinho pra mim é saudável. Um bercinho pra mim é saudável. E deixa eu ver aqui se. Deixa eu ver a descrição do ataque que eu fiz que eu nem lembro, peraí. Tá. Rapaz, eu sou muito maldoso. Isso a gente fala quanto tempo? Nalen! Diga. Você que está aí na balista, meu cara. Eita, não tô não. Tá não? Então vai esse ajudante aí. Caralho, não vai. Mano. Sou o tanque, né? Uf! Cara, lixo do caralho. Nossa, parei. Acertou você? Ah, é 33 com o ajudante agora. Nalen, você vê esse tentáculo imenso que se levantou na sua frente, ereto. Ele dá um pancadão em você. Pá! 44 de dano. 40 que você tem redução. E cara, o ajudante que tava com você aqui, na hora que o tentáculo bate, você vê que ele, na pontinha dele, ele agarra o cara assim, e levanta o cara aqui. Ah! Pelo amor de Deus! Só você tá fazendo um reflexo pra tentar ajudar o meu ajudante, no caso? Tipo, não, seu ajudante não foi pego, é o cara do barco. É um trabalhador. Ah, eu achei que você era meu. Não, é o trabalhador que te ajudou a arrumar a balista aí. É. Ah, tá. Eu também não consigo fazer. Ele tá lá no tentáculo. Botar meu corpo na frente. Como você tomou a pancada, não. Não tem nem como você pensar nisso. Tá, menos 40, né? Ah. Ok. Joga o cara fora do mapa, não, velho. Eu tava tentando colocar ele em cima, é por causa do ângulo, desculpa. Ok, agora... Esse daqui, ele se aproxima daqui. Kirei! Ixi, morreu. Matou. Pancadão, Kirei. Matou o Kirei. Pancadão. Olha o Zen. Tem hora que é absurdo. Mas será que ela saiu da Moana que o mal deve escuta, né? O Kirei. E agora é o Nalen. Cara, eu tenho a pancada, mas eu continuo no mesmo lugar? Sim, você tá ainda. Surpreendentemente, você não caiu do barco. Cabeça exposta? Sim, tá exposta. Cabeça nele, cabeçado. O cara nem vai salvar o maluco, é foda, né, velho? Ah, é? É. Não, vai na cabeça, não. Você falou que vai na cabeça. Não, é que eu. Ah. Eu esqueci do maluco ali. Ela fala, pelo amor de Deus, socorro! Cara. Você usou o campo como reação, Kirei? Sim, tô gostando do caminho. Vai, eu vou ajudar o maluco aí. Acertar o tentáculo. Ele tá com mó desgosto, porra. Cara, vai na cabeça, coloquei na cabeça, velho. Eu vou na cabeça. É porque assim, se você acertar a cabeça e matar, o cara já fica livre também, entendeu? De fato. Vai lá. Matar o Kraken é muita missão. Ia, confia 100% em mim. Calma aí, pontaria. Esse não é o Kraken que tá lá no centro da ilha lá? Esse mesmo. Esse é outro? Ah, então. Não sabemos. Putz, grila, bicho. Pontaria 8. Grila. Cara, acho que essas skills tinham que ser banidas do tormento aí. Nossa senhora. Ó. Confia. Nalen, seu tiro, velho. Passou na janela de alguma casa de outra ilha muito longe, velho. Porra, o bagulho passou aqui, ó. Por cima, seu tiro de balista. Ah, tá horrível, cara. Você matou o Skaven lá da Ilha da Esperança. Mano, você vai chegar na Ilha da Esperança e vai ter uma seta cravada no Skaven lá, bem? Alwin, você? Quem vai tirar a munição? Ainda tem um bagulho aqui? Só tem um aqui, né? Não, aceitar. Eu vou tirar a munição, estou tirando a munição. Deixa eu ver se vocês tiraram a vida do barco aqui, né? Essa auditoria aqui. Eu não tirei. Ó, não tiraram, eu já bati duas vezes nesse barco aqui, velho. Tá, okay. Não, a gente tirou. Você quer que tire o quê? Eu dei dano ali, ó. O dano que eu bati no Nalen acerta o barco. O dano que eu bati no 44 e o 36? É, bicho. O barco vai afundar, então. Não tem como, não. Já era pra ter pensado. Leandro, é o seguinte. Ou... eu tomei todo o dano, ou o dano foi repartido, eu tomei menos. Eu achei que você tava dentro do barco, não fora dele. Não, se acertou o barco também, significa que o barco amorteceu uma parte do barco. Como você tá antes dele? Que você amorteceu. Você que amorteceu a pancada do barco. Você amorteceu o barco, eu apoio. Olha o tamanho do tentáculo perto de você aqui, velho. Então,
tentáculo só ia lá. Cara, você sozinho, olha o tamanho de você perto desse tentáculo. Como que você sozinho amortece esse tentáculo? Eu sou fucking Maokai aqui. Tá mano. Bom. É, pessoal, acho que... Alwyn, é. Você? Aqueles tentáculos que bateram, eles não estão no barco, né? Só bateu. Não, é só, só esse que tava aqui na cabeçada. Ah, vou atirar nele então, vou continuar atirando. Que é esse aqui. Confia. Ai, velho. Ainda bem que deu uma para o ok, parece. Rola o dano. Semana passada, uma molezinha, bater em bandidinho, hit kill. Primeira missão, né? Hot main. Mate Deus. Missão nível 2. Mate Deus. É. Zero, bem tempo. Foda, velho. Alguém tá dando interferência, quem que é? Ok, como esse tentáculo já tinha tomado umas pancadas de vocês, dessa vez ele realmente sente a dor desse dano. E ele se solta do barco e também se esconde. Glória. Menos um descende dano. E agora é... Cadê? Kirei. Pilotagem, Kirei. Vamos lá. Tá em agora suas é mãos, hora, Kirei. Agora eu berro lá de baixo. Agora soltou. Vai. Vou dar tá mais em quatro. Suas mãos, aqui. Suas patas, suas garras. Mais quatro daqui do tá. Da Carordi. Tirar um bicho e botar o Kraken junto na travessia. Vai dar investido do barco na boca do bicho. Exatamente. A gente vai sair dentro. Ok, mesmo, ok. Kirei, depois de todo esse sacrifício, cara, você acha um ponto aí dos tentáculos menores, velho, e se esconder na água. Você, mano, você tá nem aí, você vira o timão ali, você passa por cima dos tentáculos, velho, dando dano no impacto enquanto você tá desviando o barco dos tentáculos maiores dentro da cabeça. E vocês finalmente começam a ver ao longe a figura do Kraken desaparecendo no horizonte, conforme o Kirei acelera o barquinho cada vez mano, mais longe mesmo, da criatura. O cara morreu? Caramba, ele ficou lá, mano. O cara caiu na água aqui, mano. Ah, tá aqui. Ele caiu na água agora? Ele caiu na água, depois que o tentáculo desceu. Posso fazer um teste pra jogar uma corda pra ele, sei lá? Eu vou... Pode. Eu vou... Teste de quê? Sobreviver? Tem a consciência de turno? Pode, agora não tem mais turno não, gente, fica à vontade. Eu vou correr pra aquele lado e jogar a corda que eu já tenho preparada desde o formigueiro. Eu vou lá. Ah, não, ele vai mandar, Eu vou ajudar a puxar a corda. Faltaria? Já que vocês dois queriam jogar a corda, com a mesma ideia, faz a iniciativa, vê quem joga primeiro. Sangue, eu vim até o arpão e taco nele pra tentar acertar ele pra salvar ele. Você quer acertar? Iniciativa, mané aí. Tô brincando, caralho. Faz uma iniciativa aí, Alwyn, de novo. Beleza, então ele vai primeiro, critou, desculpa. Cara, o cara critou pra jogar a corda, ele que é muito... Vai lá, faz uma sobrevivência aí pra ver se você vai dar um... Aí, como eu critei... Ele rolou a iniciativa do barco. Mas tudo foi, né, cara? Tá, eu joguei a corda pra ele aqui e tal. Aí eu pedi ajuda pro Boris, já que ele tá do meu lado, pra puxar a corda pra... Faz aí um sobrevivência, pontaria. Eu falei se vai acertar bonitinho, o cara vai ter que nadar até a corda. Sobrevivência ou pontaria? É, você que manda. Desculpa. Eu tô pedindo mais sobrevivência também porque tem o fator de você laçar o cara. Aí pontaria mais se você quiser acertar só onde o cara tá. Olha! Eu puxei ele direto. Mano, você escutou de fundo assim, Beto Carreiro! Você laçou o cara perfeito, assim. O cara segura a corda ali pra dentro do braço dele assim. Ele vai, pode puxar! Já puxamos, vai que vai. Aí vocês começam a puxar o cara aí com certa dificuldade até que ele chega aqui nessa parte lateral do barco, onde tem uma escadinha aqui, ele sobe por aqui. Ele, nossa, gente, muito obrigado, eu juro aí que eu ia morrer, velho. Ninguém fica pra trás. Não, com a gente aqui. Nós também choramos com você a morrer. Agora a gente perdeu o nome, a gente enfrentou o cara. Eu olho e puxo, esse cara tá vivo. Olha, se vocês não tinham pensado no nome antes, acho que depois disso seria uma ótima oportunidade pra pensar no nome. A gente fala. Mata Krakens. Você matou o Kraken? A gente matou ele. Ele certamente tá morrendo de medo lá. O fugitivo do Kraken. O fugitivo do Kraken é o burro. Olha o Kraken. Que dia. Cara, a gente foi mais rápido que o Kraken. Cara, quando tá todo mundo fazendo... Vamos voltar pra ilha. Eu falo. Precisa avaliar esse navio aqui. Vamos ter que continuar. É material aqui, vamos seguir no caminho e reparar. Vocês compraram materiais de reparo justamente pra essa situação, né? Eu não... É. A reparar ele. É material de reparo.
Eu acho melhor ancorar na ilha de novo e reparar ele então, e depois... Então, o problema é que entre a gente e a ilha tem um Kraken. Não, o Kraken tá na água, ele não fica parado no lugar, né, Boris? Pelo amor de Deus. É, eu acho melhor ficar mais eu próximo sei, mas ele terra, porque ele não vai conseguir acabar. É tipo você ele falar que tem um tubarão entre nós e a ilha, você não sabe, você pulou lá embaixo pra ver? Não, a gente vai continuando pra ilha, sereia. Pô. Você achou uma sereia? Ah, é verdade, eu lembro disso. Você estava lá, você riu desse dia. Foi realmente muito engraçado. Foi uma opinião, mas é o grupo que decide, vamos que vamos. Não, vamos sair dessa água logo, pelo amor de Deus. Vamos pra longe. Se ele tá lá, ele não vai abrir um portal mágico e sair no outro lado. Cara, faça pra mim outra de percepção aí. Ah não, cheio de Kraken. É o mar dos Kraken. Aquele ali era o Kraken menor, gente, calma. Ah, aquele era o menor. Ah tá, entendi. É o filhote. É o filhote aí. Três críticos, gritei três vezes seguidas. Caralho. Quando começar a pegar o... Tá, todos vocês perceberam, do lugar que vocês fugiram do Kraken, vocês olhando assim pra trás, no horizonte, vocês veem que tinha outra embarcação, assim, passando pela região, velho. Vocês só veem aquela famosa cena dela quebrando em duas partes. Meu Deus. E não, se afundando. É, a bandeira da outra embarcação era qual? Hã? A bandeira. Cara, não dá, como tá bem no horizonte, não dá pra você saber qual bandeira que é. Parece uma embarcação mercante. Pelo menos foi eles, não nós. E eu vou indo pra iniciar os reparos. Ok. Eu não lembro se a gente especificou quanto que ia reparar cada madeira, sinceramente eu não lembro. Não, acho que você não tinha falado nada, não. Deixa eu ver. Remeximento de ferro. Vindo do barco. Casco leve, casco de ferro. Cara, a gente sobreviveu a porra do crack, mano. Nossa, a senha do barco tá certo. O barco não tem CA, eu acho. O barco tem mais vida que CA, velho. Exatamente. Cadê a madeira? Ah, que madeira de reparo. São seis madeiras de reparo, é isso? É o que tá na frente do maior copo que tem. Tá, eu vou acho que fazer o seguinte. Contanto que vocês estejam parados, que reparar em movimento vai ser complicado. Eu paro. Eu vou considerar que cada madeira dessa, vocês conseguem aí usar o suficiente pra curar um D. Eu sei que não existe 50 lados, mas um D50, vai. Ah, mas dá pra jogar aqui. Dá. Então, caso vocês estiverem parados, pra vocês usarem uma madeira pra curar isso daí. Aí é sorte. Só pra ficar mais útil, vamos deixar assim, vai. Um de 50 mais é 15. O que que não faz então, Zang? Assim, quem sou eu pra ficar opinando no joguinho, né? Ao invés de fazer esse mais 15, por que que não faz então pra ter sempre uma média, tipo 5 de 10? Porque você tem uma média, entendeu? Pode ser 5 de 10, pode ser. Fica melhor do que você colocar mais na ficha aí, então. Madeira de reparo, 5 de 10. É como ainda porque você tem um negócio mais linear, não sei lá. Ok, muito bem, gente. Sobreviveram ao Kraken. História pra contar pra semana toda aí já. Ah, eu não tirei foto, né? Eu tirei. Não tem câmera. Eu tirei. Se ao menos alguém estivesse fazendo uma live pra isso. Ah. Tem a magia da câmera volante, ele vai passar essa imagem pra todo mundo que ele conhece. Eu vi o crack. Bom, o restante do dia inteiro de viagem, vocês não passam por nenhuma dificuldade, tá? Não, fiz uma coisinha aqui no barco. O quê? Assim tá a nossa vida. Boa. Mas coloca que eu considero só o dano no macro aí, pra... o dano é a cura. Coloquei. Tá. Boa, Zang. Eu vou ficar, obviamente, falando sobre essa porra do crack o dia inteiro. A porra do crack, velho. Cara, vocês basicamente ficaram passando o dia inteiro ouvindo seus mais recentes aliados aí em choque, como vocês bem... mencionaram, de medo do que tá acontecendo, velho, porque, pô, pra eles, assim, os caras estavam de boa treinando, e vocês já trouxeram os caras pra morte certo, assim, nem começou a missão ainda. Cara, eles ficaram inspirados aí pela gente, quiseram seguir. E aí que tá, né, a gente não trouxe pra morte certa não, porque a gente é foda. A gente é foda, estamos vivos. E é daqui pra pior, viu? É daqui pra pior.
Leandro, vai rolar algum diálogo com eles? É porque assim, ó, vamos fica lá. À vontade, cabeça, o que aconteceu? Vamos lá. Se os caras vieram atrás da gente e foi um pra cada um, significa que assim, eu pelo menos imagino. Que foi um cara que se inspirou, olhou pra cara da gente, de cada um da gente, e falou, puta, esse cara vai ser foda, eu quero seguir ele, achei legal. Ou seja, se admirou, entendeu? Por exemplo, no meu caso. O meu cara é tipo um tanque, tá ligado? Imagino, né? Um tipo guardião. Não imagine ele como um tanque por ter uma armadura alta. É mais alguém que tá te ajudando a bloquear os ataques. Porque todos eles são espadachins. Parece com o Kirei, por exemplo. Então é mais, ele tá te ajudando com defesa, ele tá te ajudando a parar um golpe de espada. Tá jogando com o Nintendo. O atirador tá tirando uma flecha junto com o Alwyn, por exemplo. Ah, então beleza. É porque é que você. Mas você pode conversar, cara, se você quiser. Mas tipo, tem 5 jogadores pra você conversar, velho. Tá bom. Bom, então como eu disse, antes da viagem aí do segundo dia de viagem, vocês não passam por nenhuma dificuldade, tá, gente? No segundo dia. Ah, meu Deus. Peraí, que a gente tem que fazer umas coisas aqui, ó. Eu preciso te perguntar uma coisa, Zang. Pergunte. Esses ajudantes, eles consomem alimentação também? Não precisa colocar. Tá, porque a gente já tá em 2 dias e a gente tem comidas aqui, né? Comidas, exatamente. Comidas. Deixa eu só. São 2 dias. Nós estamos em quantos? 5 vocês, 6 com a Zit e mais 2 ajudantes. 4 mais 5. Tá, 16. Fechou. Tem muita carne já, foi difícil depois. Ajustado. Cara, rola pra mim aí, quem tá pilotando, no caso é o Kirei, né? Rola um D4 aí, Kirei. Porra. Tô muito com medo. Ah. Vamos ver o que é isso, tá? Kirei, vamos proteger, amigos. Beleza. Cara, nesse terceiro dia de viagem, você consegue pegar um vento assim, super favorável pra viagem de vocês, tá? Você acha que vai encurtar a sua viagem, no caso, em um dia. Então, no caso, vocês estão no terceiro dia, vocês agora que levariam 5, né? Acho que na tabela eu tinha mandado pra até lá. Vocês vão levar 4 dias agora pra chegar lá. Nesse terceiro dia, além dos ventos, não acontece nada demais, tá? A menos que vocês queiram fazer alguma coisa, descansa em comum aí na ficha de vocês. E vida que segue. Já estou fumando. Nossa, vou precisar de alguns descansos. De alguns descansos. Depois que o Kraken encontrou o Nicolas não tem contra o Kraken. Aqui eu tô só. Vai. Mais um descanso comum aí eu consigo. Cara, no quarto e último dia de viagem, antes de vocês chegarem no lugar, vocês, assim, quase nem tiveram tempo de respirar ainda da última. Do último conforto que vocês tiveram. Vocês vêm passando uma sombra mais esguia embaixo de vocês agora. Só que ela passa debaixo do barco de vocês e ela vai direto, assim. Para o Kartora aqui, o Boris e o Kirei, vocês se lembram daquela serpa que vocês também já esbarraram. Não. Ah, cara. Mas como eu disse, ela passou direto do barco. Eu tô ligado, eu já fiquei dela. É de graça, eu passo isso. Mano, preparar que essa última vez que a gente tomou com isso, se não se atacar. Bom, eu já falo pra carinha alerta nas armas. Em torno de meio-dia, assim, uma hora, pela posição do sol, vocês estimam. Do quarto dia, vocês conseguem já avistar de longe a ilha da Esperança, que vocês estão indo atrás, né? Só deixa eu pegar uma música aqui, rapidinho. Bota a música de diabo, porque não tem mais esperança. É uma música que vai combinar bem. Nossa, eu nem abri o bagulho de músicas ainda, deixa eu abrir aqui. Aí, que crime. Cara, quando vocês vêm de longe, assim, a ilha, deixa até a música entrar antes de eu começar a narrar pra ficar aquele tchan, pera aí. Música de Chaves, Tristan. É amarrão, tchan. Ó. Pera. Boa. Aí. Ah, cara, quando vocês veem a Ilha da Esperança de longe, os únicos pontos turísticos que vocês conheciam dessa ilha, que era praticamente a casa do Adam, a taverna e a forja, cara, não passa de ruínas, assim. Vocês estão vendo de longe, assim, antes de embarcar, de aportar o barco, né? Vocês vêm de longe, é só ruínas, cara. Deu merda. Podemos voltar agora. Brincadeira. Concordo. Só para melhorar a visualização de vocês, deixa eu puxar a tela de load aqui. Não, eu acho que
Eu acho que pode ter algum sobrevivente, sim. O Adam tinha muita coisa lá. Alquimista experiente, no mínimo uma poção de invisibilidade. Cadê? Mas a gente. A gente cagou com essa ilha, cara. Pera aí que eu acho que eu não exportei o mapa, São Silvio. Vai ser aquele negócio lá, vai ser a guerra mundial dos Skaven e do Bikinista. Vai ser um guerra campal, né? Mundial numa ilha é foda. Guerra campal. Quem é cristal? Pode ser a guerra mundial da ilha, então. Da ilha, exatamente. Você acha que quem sai de. Tem que sair de continental pra mundial? Peraí que eu estou exportando o mapa aqui. A percepção de mundo é muito relativa, né? Então. Fica com essa filosofia. Cara, o lagarto puxou o monóculo, velho. Veja bem, a percepção de mundo é muito relativa, porque. Cara, uma simples formiga, isso pode ser uma. Exatamente. Esse chapéu com uma formiga, eu consigo ver. Se tem alguma coisa andando na ilha? Da distância que vocês estão ainda não, mas vocês conseguem ver praticamente a ilha em si. Vocês estão, tipo, ela não é muito grande, vocês já sabem. Uhum. Então vocês conseguem ver praticamente onde que ela estava antes. Só que todos os lugares que vocês conheceram, vocês que já foram nessa ilha, eles estão destruídos, cara. Destruídos, queimados. E uma única coisa chama a atenção de vocês, de diferente, que é essa espécie de zigurate aqui. A gente cagou com a ilha, pessoal. Então, a ilha não era assim. Eu não conheço essa ilha, né? Não, você e o Naren nunca estiveram aqui. Eu olho pro Kirin. O que a gente fez aqui? Eu pergunto, como eles tiveram tempo pra construir aquilo? Cara, deve ter erguido da terra, cara. Olha, já faz praticamente mais de uma semana que a gente saiu daqui, né, gente? Nossa, é isso. Olha, dependendo dos métodos dele e a quantidade de mão de obra que eles dispõem, sinceramente, nem é tão impossível assim. Ou veio do céu. Usaram pra trabalhar pra ele. Eu acho que são os ETs mesmo. Eu acho que eles céu. Não estou dizendo que foram alienígenas, mas foram alienígenas. Ah. Ou eles podem estar aliados com os ratos. Eu acho assim. Meu personagem é muito inteligente, cara. Com certeza foi isso. Inclusive, agora, quando vocês estão circundando aqui vindo da parte de baixo da ilha, né? Aquela caverna que vocês tinham localizado na casa aqui, que tava mais escondida do que tudo antes, vocês conseguem ver que, além dela ter aumentado um pouco de tamanho agora na entrada, ela não tá mais escondida, né? Tem as ruínas ali da que era a casa, que alguns de vocês vieram aí antes. E a caverna tá praticamente totalmente visível, com um buraco maior do que era antes. Tá, e aqui assim, tem alguns bichos? Conforme vocês vão se aproximando da ilha, assim, mais a ponto de enxergar pessoas andando de fato, vocês percebem que de fato tem alguns esqueletos andando pra lá e pra cá. Não parecem estar de armadura, muitos deles estão utilizando pás mesmo, pás e picaretas. Eles estão, tipo, transportando materiais pra lá e pra cá, levando pro zigurate. Ou aqui pra dentro da caverna. E aí, vamos atracar aqui ou vamos andar pelo rio e deixar com o Tolkien estar atracado? Tem com o Tolkien estar atracado aí, né? Oi? Onde tem um barco ali, considera que a gente já está atracado. É, aquele barco ali seria onde vocês parariam, né? Só se vocês quiserem. Tá. Ah, eu acho que ali é melhor porque deve ser um lugar mais raso, sei lá. Acho que é o ideal, né? Porque aí a gente já sai vendo tudo. Cara, na verdade o ideal é não dar um barco para esses bichos, né? Exatamente. Então, acho melhor a gente deixar longe. Melhor deixar longe com a ancorado, isso. Longe, e vir de bote de novo. Sim. Não, eu posso fazer isso, às vezes falar pra vocês. Só que. Mas aí, eu não sei, aqui não parece ser uma região muito segura de parar o barco. Na verdade, esse arquipélago inteiro é uma merda, vamos ser sinceros. Né? Mas é aquilo, ou a gente para ali e protege o barco, ou qual que seria a opção? Eu acho melhor. O que a gente pode fazer é parar na costa, mover todas as armas pro lado que tiver jogado na costa, e o que aproximar a gente cair no armamento de barco. O que vocês acham mais impertinente de tentar lidar agora? Os ratos ou os esqueletos? Bom,
Eu acho que um vai entrar ligado com o outro nesse ponto, no jeito que ficou a ilha. Vai ser difícil montar um mapa. Os caras não se dão bem em água na minha visão, então eu acho. Eu E eu não faço a mínima ideia. Eu também não. Deixa ancorado no um pouco afastado a infeliz. Qual é o nome dela lá? Infeliz. Enfim. Eu espero que você realmente não tava pensando em terminar essa palavra. Não. A Sig pode levar a gente do bot e depois voltar Zit. Com o bot. Zig não. Perdão, amor. Perdão, amor? Não. Você acha que você falou com quem? Perdão. Alguém vai morrer. Vamos focar no que é importante, por favor. E aí ela leva a gente com o bot e depois volta com o bot. Acho que é o mais seguro. Sim. Se ela concordar, é claro. É, eu tô com medo agora. Olha, eu não sei, só sei que vocês têm que decidir isso. Eu vou colocar minha armadura que... Aqui, com certeza, a gente não vai ter um minuto de paz. Ah, com certeza não. Olha, eu já achava que essa ilha é bem merda antes, tá? E eu acho que só piorou umas 20 vezes. Caralho. Virou merda, a merda. Enquanto você então... decide, eu posso ir no banheiro. Pode. Real. Eu consigo estimar o estrago que faria as armas do barco pra tentar segurar um ataque vindo da ilha? Cara, você pode estimar, mas é que como você não chegou a entrar na tumba ou na caverna dos Skaven, você não consegue meio que ter uma noção do que eles têm de força. Mas tipo, o que você conhece de exército que você viu deles, você interpretaria que sim, beleza, dá pra segurar o que a gente tem. Eu não sei o que vocês acham, Kirei, onde é que você acha que a gente pode colocar o barco? Tipo, os caras estão levando o talhamento de cimento, essas porra, pra formar o zigurate. Tipo, estão entrando dentro do zigurate e levando esse negócio. Eles estão levando tanto pro zigurate quanto pra dentro da caverna. Ah, meu Deus. Ah, vamos descer e tacar fogo em tudo e matar todo mundo e pronto. Resolvido, B.O., cara. Winter. Bom, então eu fico com o barco parado aqui e se aparecer algum perigo eu vou embora rápido ou eu fico circundando a ilha. Enfim, eu dou um jeito. Se vocês derem uma estimativa de dias que vocês acham que vão ficar aí, eu paro o barco aqui de novo, perto. Ah, a gente vai... Bom, vamos fazer o seguinte, você fica aqui na região... Tem alguma outra ilha aqui perto? É que você sozinho é complicado, né? Bom, aqui pra cima tem a ilha que a gente sabe que tem uns parentes seus. Ah, é não, uma das mais pertos. E tem o reino que a gente fugiu, né? Mas ali eu não quero chegar perto ainda. Não, é tudo muito longe. Se a gente não chegar em 4 dias, vocês armam e fica pelo menos circulando na ilha pra não ficar tão fácil. Vocês já entraram naquela caverna ali dentro? Já? Sim. Ela é grande? Sim. Em 4 dias você acha que vocês conseguem voltar? Sim. Tô dizendo 4 dias. Não, sim. 4 dias você fica circulando pra não ficar tipo um alvo exposto. Aqui parado. Bom. Por quê? Eu posso talvez então aproveitar. Pra não ficar aqui, talvez seria bom eu voltar. Não sei, não vai valer a pena. Eu preciso voltar pra Ilha Nelar, mas eu acho que não vale a viagem. É melhor ficar por perto mesmo. Vai que vocês precisam de mim de novo, não é mesmo? É, vamos fazer o seguinte, a gente tem um monte de coisa pra atacar fogo. Qualquer coisa a gente taca fogo e te chama você e você vem nos socorrer. Ah, achei que era pra atacar fogo também. Ah, eu vou tacar fogo da série inteira. Bom, eu diria que nesse quesito de tacar fogo, alguns deles já ajudaram o seu trabalho, então. Aí ela aponta tipo essas barracas aqui. Sim. Não, mas pode ser isso, então vamos tentar cracar, a gente desce e vamos ver o que, que dá. Só, pessoal, peguem então as coisas que estão no barco, coloca no bolso de vocês pra não falar... Né? Tem armadura mágica no barco, quem não tiver armadura, pelo amor de Deus, pega esse negócio. Pega os essenciais. É, pegue as coisas aí, pessoal. Ó, eu vou transportar aqui. Como eu queria que... Cara, por que eu tô com espelho de metal, cara? Bom, vou repor minhas flechas, que eu esqueci de repor antes. Lembrando que o Kaktorak comprou pra mim, tá? Então, tá no navio. Sim.
Corda. Poção de cura, peguem bombas. Bom, infelizmente eu tô muito acima do meu peso. Sei como é, mano. Porra, é difícil, cara, mesmo. Eu tô levando ração pra gente, tipo, sei que não é o suficiente, mas... Como? Qual é o peso de... o peso mesmo, a fórmula? 3 vezes seu peso sem penalidade. Ou 3 vezes sua força sem penalidade. Cara, enquanto vocês vão pegando suas coisas do barco aí, a gente ela subiu o timão ali pra parar um pouco mais longe, né? Uma coisa bem engraçada que vocês notam, assim, engraçada entre aspas, vocês vêm correndo aqui nessa. Pra essa direção da praia, uma criaturinha que você. Alguns de vocês já conhecem, né? Que é o famoso Galogarto. Lembra do Galogarto? Aham. Não. Só que esse Galogarto, vou mostrar pra você o que é o Galogarto, peraí. Metal e o H. É um bichinho lindo que eu aprendi de Galogarto, porque o modelo dele me lembra um Galogarto. Mesmo não sabendo o que é um Galogarto, eu inventei. Eu acho que eu peguei na parte de animais. Cadê o Galogarto? Aqui. Esse aqui é um Galogarto. Esse bichinho aqui não é desse tamanho, porque a ilha não é tão pequena assim. Mas cara, vocês veem esse bichinho aí, o Galogarto? Quando vocês veem de longe, vocês que já viram desse, né? Vocês reconhecem na hora que tipo de bicho que é. Só que esse especificamente, ele parece ter algumas partes mecânicas nele. Eita porra. Mano, o Galobo. Cara. Mano, o que eu tô fazendo de arco e flecha? Eu jurava que era jogo medieval, mano. Que pariu. Mas é, cara. Ele tá muito longe. Ele tá correndo lá pra cá, na beira da ilha, enquanto vocês estão parando o barco longo. O Adam ainda vai ser o... Vai ser o Adam. Vai ter monólogo aí. Nossa, você vai chegar na frente do Galogarto. Aí ele vai virar pra você e falar... Eduard! Eduardo! Eduardo! É referência de Fullmetal, cara. Ah, tá. Eu não pergunto. Nossa, essa cena é mó forte. Como é que você não lembrou? Eduardo. Fazendo as contas aqui de peso. Eu olho assim pra ele. Eu imagino já que aconteceu e tudo mais. Eu vou falar com o Galogarto lá. Opa, o que aconteceu aqui? Foi o caos? Cara, ele dá um cacarejar pra você. Só que é um cacarejar meio com... Como se tivesse uma máquina travando dentro dele. Ele achou Mas é um cavalo, tá. Daí isso foi a máquina travando. Mas o que entende disso? Cara, ele não saiu o som direito justamente com a parte da máquina. Tá, ele entende o que você tá falando, mas ele não consegue responder. Eu vou continuar cacarejando pra ele e falar... Me leva até seu mestre. Ele olha assim em volta, meio confuso. E olha pra você de novo e faz de novo. Cara, eu vou falar então... Me leve até a pessoa que fez essas modificações no seu corpo. Aí ele começa a correr pra cá. Tá, eu falo, gente, vem. Calma, todo mundo aqui. Vamos seguir o nome. Não tô saindo do barco ainda, mano. Ah, pois então. Cara, eu tô. Eu pergunto, quem tem peso sobrando aí? Ah, ninguém enfio. Entendeu o quê? Peso sobrando. Peso nesse peso aí, projeto nem dinheiro, não então, tem. Então, né? Eu sei que eu sou a chata assim pra apontar o um óbvio pra vocês, mas vocês acabaram de comprar um carro. Carro? Carro. Carroça? Não, mas se a gente descer com uma carroça aí, né, Zang? Essa carroça vai virar nada. Primeiro essa chance não vai embora. Se precisam levar tanta coisa assim, acho que vale o risco. Não, eu não vou levar tanta coisa não, que eu acho. A gente nem sabe o que tem na ilha. E tem a porra de um bicho robótico ali. Pô, não fala assim dele. Eu tô com peso nice. Cara, eu pensei, antes de você começar a falar com ele, eu pensei seriamente em pegar o escorpião e tacar um escorpiãozado nesse bicho. Peguei 4 bálsamos, 4 bombas, só pegar 4 decidimos. Só vamos debitando certinho aí, pessoal, senão daqui a pouco fica que nem as flechas do... as balas do... Matheus. Por favor. Quando eu for mexer alguma coisa, eu vou avisar pra não...
É, eu peguei 3 bálsamos de cura e tirei ali também. Tirei não, peguei nenhuma munição no barco. Tô peguei duas bombas e só. A mão mesmo. Ah, que é isso aqui, ó. Eu vou levar comigo. Vai ser útil. Nossa, que saco de dormir. Zé, então a gente vai pegar essas coisas e vamos tentar ir pra lá, né? Não tem muito o que fazer. Uhum. Bom, o barco já tá parado, a gente parou aí um pouco longe pra vocês. E ela tá esperando vocês pra ir pro barco, pra levar vocês lá o barquinho. Tá bom. Por mim, tudo bem. Deixa eu pegar umas poções de cura também. Ah, eu tô levando um monte de poções. Então vocês de pegam cura, seus devidos itens aí e sobem no barco junto com a Zit. Ela começa ali a remar vocês todos. Ela, nossa, esqueci de falar que não ia trazer muita coisa, né? Sim. Imagina se a gente vai fazer a carroça junto com o barco. Eu vou ajudar ela a remar pra me desculpar pelo que eu falei dela, tadinha. Eu vou ficar marcando o ritmo de remo, batendo. Que disse, machista? Opressor. Então, beleza, vocês remam junto lá com ela e tal. Aí vocês chegam nessa encosta, que é a doca da ilha. Uma das docas, o barquinho. E o galo, ele começou a correr pra cá, porque você não tava seguindo ele, ele voltou. No caso, deixa eu botar vocês aqui só pra saber onde vocês estão. Mas não considero que vocês estão desse tamanho, porque a ilha não é tão pequena assim. Vou precisar me ausentar por uns 2 minutinhos aí, Zé, já volto rápido. Pode continuar aí, tá? Pode continuar, eu tô vivendo e aprendendo. Cadê? Ok. Então, o Galo Garto voltou aí, ele viu que você não tava seguindo ele, nada, hein? Voltou. Tá. Eu vejo. Eu converso com o pessoal e falo, gente, eu acho que, na verdade, talvez tenham pessoas aqui ainda. Eu acho que as modificações feitas nesse galo aqui não é exatamente do caos. Cara, quando você olha o galo garto mais de perto, agora que você desceu de fato na ilha, você vê que um dos olhos dele é um olho meio que um olho biônico, sabe? Um olho meio verde. Uhum. O braço direito dele, a asa direita dele, tem uma espécie de cano. O rabo dele, esse grande rabo de lagarto aí, que dá o nome de galogarto, ele virou praticamente uma parte de metal, com lâminas na ponta. Okay. Gostei. Olha aí o que eu ia fazer com o trombo na mesa do Nico, se ele não tivesse largado na mesa. Nicolas, é um pet pra você, caralho. Então, eu quero não, mas... Vamos ver. É que eu tenho o golo já, né? Quem? Não. O Gulo é o meu... Ele pegou um ratel de estimação. Ratel. O bicho mais selvagem do mundo. Mas eu falo então pra vocês, assim, que pô, eu quero seguir pra ver quem que fez essas modificações, porque pode ter salvo esse bicho e não parece ser legal. Eu já entrei em contato com meio que do mercado. Eu não entendi nada, que cortou toda sua voz. Você entrou em contato com quem? Eu entrei em contato. Tá com homens ratos, alguns. Sim, você viu os skaves já. Eu não vi nenhum tipo de tecnologia, não. Nada de verde, nada. Não, nenhum de vocês chegou a ver tecnologia. Não, a gente viu. Aquela a gente viu verde, vocês viram a luz e o fogo. Não. Eu acho que a gente viu um rato gigante. Um rato gigante vocês viram, mas ele não era tecnológico, era só um monstro. Não, mas tinha aquelas pedras verdes lá no corpo dele. Ah, sim, isso tinha. Mas ele não tinha nada tão mecânico igual esse aqui. Ah, tá. Beleza. Ele tem alguma coisa verde que pareça com aquela pedra? O olho. Ah, então a energia é a mesma. Bom, eu não sei de nada. Sim. Se prepara porque a energia é pesada daqui a pouco. Isso vou. Eu quero ficar mais escondido. Indo mais sorrateiro. Eu também quero esse camuflado. Cara, você vê que ele começa a correr tipo em direção a essa ponte aqui, ó. Vamos seguir. Vamos seguindo. Pera aí. A gente vai seguir ele, mas sempre dando uma olhada em volta, né? Vai que. Sim, percepção passiva sendo ativada. É, eu tô com camuflagem, tá, ô Leandro? Tá bom. Eu não quero ir no mais curtivo. Então faça pra mim aí uma percepção. Percepção? Okay. Tá. Percepção.
queimei meu dado bom de hoje. Tá, falta só o Kirei, aí beleza. Tá, todo mundo, não é uma coisa difícil de perceber, como vocês já estão vendo no mapa aí. Cara, vocês começam a ouvir barulhinhos similares à asa que vocês escutaram dos formigueiros já muitas vezes, né? Só que dessa vez não é os formigueiros que vocês já estão acostumados, são, parece um bando de escaravelhos. Tem grandes pro tamanho, pro um escaravelho normal, bem grandes. E eles estão tipo se alimentando assim do resto das tendas, dos cadáveres que estão no chão, que vocês interpretam sendo pessoas que estavam acampando aí, né? Pessoas que vieram antes, pra tentar minerar essa região. E o Galo, ele continua correndo tipo pra dentro aqui do acampamento. Ok. É, vou continuar seguindo ele. Eu só vou anotar um e pro lado oposto de onde tá. Tá os bichos, ficar atento pra não ficar colado neles. É, eu tô com camuflagem, então eles não conseguem me enxergar nem. Ele chega ali no meio, ele dá uma parada se olhando pra caverna. Essa caverna. Então que modificou esse bicho que tá lá dentro, imaginamos. E depois de um tempo que ele ficou olhando pra essa caverna, você vê que a cabeça dele tá tipo aquela virada brusca de movimento, olhando tipo em volta dele, tentando focar com o olho mecânico dele, o olho biônico, olhando em volta dele, e ele começa a emitir um barulho, tipo, tentando alertar alguma coisa. Ah, coisa boa. Bom, estou conjurando magias. Então ele não tá alertando a gente, ele tá alertando outra coisa. Você não sabe. É um alarme, gente. Eu tô conjurando magia. Eu vou preparar. Eu vou ficar preparado, moço. Eu tô como camuflado, então eu vou ficar só na observação. Os caras só ficaram no cantinho do mapa, tenta me adiantar. O que que aconteceu, Zang? A gente acabou de chegar aqui, o bicho veio pra cá e começou a berrar. Ele começou a andar pra direção da caverna, que tava ali na parte de cima, né? Que tocou e lá. Aí o grupo tomou a decisão de seguir. Aí agora ele chegou perto da caverna, começou a emitir um barulho, tipo, tentando alertar sobre alguma coisa. O que, que é essa parada aqui? Isso aí são escaravelhos que parece que estão se alimentando dos cadáveres que estão na porta aí, das tendas, dos ossos, tudo que sobrou aí da frente do acampamento que tinha. Ah, eu avanço até aqui e dou porrada nesse escaravelho. Cara, você dá uma porrada nele, ele explode numa gosma verde. Tá, eu venho pra cá e bato nesse daqui. Beleza, você vai lá embaixo e vira uma gosma. Eu vou ir perto do coisa pra observar melhor, só que eu fico só na camuflagem. Posso fazer algum teste de percepção, algo assim, pra ver o que que ele tá alertando, o que que ele tá vendo? Vai lá, manda outro aí. Eu quero ver dentro da tenda depois dele, hein. Tá. Já conjurei minhas magias de ofensiva e defensiva, então tô mais seguro. Ah, Wayne, você percebe que no chão que você está aí, tá acontecendo uma espécie de tremor nessa região aí, tremor leve, assim. Tá, eu volto, porque eu não quero gritar. E falo pro pessoal que eu tô sentindo um tremor no chão. Eles não estão sentindo? É só eu nessa área aqui? É, só naquela área que você tava ali. Tá, então eu vou voltar e vou falar pra eles que o chão tá tremendo. Um tremor leve. Mas eu não sei o que que é. O que que tem aqui dentro? Cara, dentro da tenda você vê que era um acampamento bem rudimentar, assim. Tipo, um colchão de dormir, uma mesinha só pra comer bem simplona. Um banco, assim, uma madeira bem porca mesmo. Toda, como pode dizer, quando é uma madeira mais estragada, né? Quando a madeira tá zoada. São coisas realmente assim, do mais baixo nível de alguém que chegou na última esperança de mudar a vida aí com o que tinha e montou seu acampamento humilde pra passar a noite aí que não tinham dormido. Mudou a vida realmente, foi de comer e beber. É outro mundo. Cara, pode ser que ele. Eu olho pro, quando ele fala disso, eu venho pra cá e falo: Kirei, Boris, lembra aquele bicho que veio da terra? Eu me preparo, tipo, daqueles ratos, sabe, Zang? Bicho da terra. Harry, vou lembrar pra você que foi, eu tava trono o Adam nesse dia. Oi? Tava com o Adam nesse dia, não creio que ele tava naquele dia. Eu cheguei junto com o Kirei, então. A alma é a mesma, personagem diferente. É verdade. Se eu vi... Aí eu falei. Eu vou avançando, preparado. Esse galo garto aqui, ele é amigo nosso, teoricamente. Bom, o nosso objetivo é entrar na caverna, certo? Eu falo, vem pra cá, galo garto do cacete. Vem pra cá. Cara, ele continua dando um alerta pra vocês, fazendo algum barulho. Eu vou continuar. Ele tá olhando pra mim fazendo barulho? Ele tá olhando pra vocês fazendo barulho. Eu vou em direção ao Eu venho pra cá ver o que é. Nada, ele olha pra mim aqui?
Cara, ele dá uma virada pra você e começa a fazer o barulho. Eu não entendo nada do barulho que ele tá fazendo. Aqui. Então, não, porque ele não tá falando igual um galo normal. Tipo, a parte mecânica tá atrapalhando. É, só a mecânica, ele só tá alertando. Tipo, um... É como se fosse um alarme mesmo. Com percepção pra tentar... Ah, tá. É, eu usei percepção e notei que o chão tá tremendo. Eu, no caso, tá. Fazendo percepção pra ver se consigo entender melhor o que tá acontecendo ali. Mas é, como se for tipo um alarme, acho que... Alguém me puxa pro lado do cara sozinho. Eu quero olhar pro rastro. Cartora, que faz também uma percepção agora se chegou mais perto. Alguém me puxa pro lado. Você quer ficar do lado do Helrin? Sim. Perceptível. Leandro, eu vou... Cara, já que eu não percebi nada, eu falo, cara, não tem nada. Fica quieto, galo. Fica ele quieto, continua, galo. Velho. Ele bate na pata cada vez mais forte no chão. Leandro, tem como eu subir nessa tipo, aqui eu sei que é caverna, mas eu consigo subir a algum lugar um pouco mais alto pra ter uma visão melhor? Você consegue escalar na parte inicial da montanha ou da caverna aqui? Eu quero buscar mais alto. Não, pode falar. No acampamento por rastros. Acho que ele tá dormindo, mas... Faz um sobrevivência aí. Eu, no caso? Não, o Boris quer fazer um seguir rastro. Enquanto ele tá fazendo isso, Zang, eu imito ele, tipo, começa a pisar no chão, tipo, com uma cara de nada, de interrogação, tá ligado? Obrigado. É uma dança de casalamento. Boris, você tá procurando rastro exatamente aonde? Que você tá a 3 km de muitas coisas. No acampamento aqui. Tá. Cara, aí você vê rastro de muitas coisas, né? Mais óbvio dos caraveiros, que é o mais recente. Rastros humanos, provavelmente os últimos que conseguiram se arrastar antes de perecer aí, né, para essas criaturas. Rastro de criatura quadrúpede, uma espécie de cachorro, algo do tipo. Rastro de pessoa mesmo, né? Pessoas andando. Aí pode ser tanto de pés humanos, pés homens ratos que você já viu também, que lembra um pouco. Mas eu consigo diferenciar que não é um pé esquelético. Alguns sim, alguns são esqueléticos. Parece que passou um geralzão aqui. Porra. Tá, pra onde foi os rastros que parecem sendo sobreviventes? Cara, dos sobreviventes que você rastreou os passos, véio, praticamente todos os que você consegue seguir acabam em uma ossada no chão. Ou na parede presos aqui como brinquedos. Então ninguém, pelo que ele tá percebendo, ninguém conseguiu fugir. Todos... Aparentemente não. E as pegadas esqueléticos levam pra onde? Pra dentro da caverna. E pra parte da esquerda aqui, que é onde tem os ziggurats. Ó, eu vou chegar nele, no galo, e aí eu vou cacarejar, né, conversando com ele, falando, ó, eu quero que você pare um pouco, e quero que você bata a perna direita pra sim, e a perna esquerda pra não, ok? Cara, faz pra mim um de... Diplomacia. Adestramento, se você tiver. Adestramento. Tá, ele tem uma certa relutância pro que você tá pedindo, mas ele para uma hora lá e fica te olhando, assim, com uma cara meio de lado, assim, confusa, de galinha. É, eu repito a última parte, hein. Perna direita para sim, esquerda para não. Entendeu? Quando você fala direita, ele levanta a esquerda. Quando você fala esquerda, ele levanta a direita. Beleza, dá pra trabalhar com isso. Dá pra trabalhar. É. Eu falo, ali dentro, eu começo a cacarejar devagar, tá ligado? Tipo, tentando ser bem, como fala? Bem didático. Bem ali, galinha. Isso. Tentando ser bem galinha. Ali dentro, tem ameaça pra você? Aí ele levanta a direita. A direita? Eu vou supor que é um não, tá ligado? Já que ele fez ao contrário ali na hora que eu falei, eu vou supor que são não. Tem ameaça pra gente? Tipo, aponta assim pra gente. Aí ele tenta levantar a esquerda junto e ele cai de pós no chão. Ok, isso consegue. Eu vou ajudar ele a levantar. Eu falei, vai ser meio difícil. Cara, quando você chega perto dele pra ajudar ele a levantar, você vê que quando você toca no corpo dele, o rabo dele, que tem essa. É basicamente mecânico agora, ele, por reflexo, ele desfere um golpe em você, velho. Né? Reflexo? Faz um reflexo aí. Tá. Cara, ele desfere. Desculpa, cara. Ah, velho. Eu peguei essa porra, eu tenho que usar, cara. Eu tenho que pegar essa porra, eu tenho que usar.
controlar a sorte tem isso. Ok. Cara, ele levanta ali o rabo dele. É quase como se realmente ele não estivesse controlando essa parte do corpo. O rabo levanta as lâminas e ele te acerta assim, tipo, no ombro, mas você consegue levantar no último segundo, bloqueia ali pra evitar que o golpe acertasse você em cheio na cara. Eu vou pegar a ração assim na minha mochila. É, e eu vou tipo, estender assim, a mão um pouco de longe pra poder ver se ele se aproxima. E eu faço um gesto ali, tentando ser menos. Assim, eu imagino que eu tenho uma certa experiência com animais. Uhum. Então eu quero essa parada meio tipo assim, eu quero ser meio que não submisso a ele, mas mostrar que eu não sou ameaça, tá ligado? Então meio que estender minha mão ali pra ele com a ração pra ver se ele se aproxima e tudo mais, sabe? Tá, eu vou pedir pra você dois testes. Mais um adestramento e eu quero também um percepção. Percepção? Uhum. Percepção. Tá, cara, ele até se aproxima assim perto de você pra comer ali a parada. Ele tem uma certa dificuldade de controlar a parte também do pescoço dele, parece que tem uma coisa travando ele. Como se ele realmente tivesse praticamente sido feito de cobaia pra experimentos. Sim. E, cara, enquanto ele tá comendo da sua mão, velho, você nota que tem uma coisa vindo aqui desse lado aqui, correndo assim, em velocidade alta, e parece um ser quadrúpede. Cara, então, ó. Pra virar ele, sei lá. É, no caso ele já viu, ele tá vendo. Ô, Leandro, só assim, já que eu tinha uma percepção alta também, quando ele me atacou, eu consegui notar. Porque, pra até confirmar isso daí com você, eu tenho essa parada de entender animais, eu consigo entender tipo, um tipo de expressão facial, coisas não verbais, tipo, não falas. Porque eu queria saber. Sim, as normais, né? Se o bicho tá feliz, se o bicho tá triste, se tá bravo. Porque na minha cabeça, ele pode estar fazendo tudo isso realmente de. É, meio que assim. Ele tá sendo controlado por essas coisas e não é algo dele. É isso mesmo? Sim. Tá. Pela então... cara dele que você vê, parece que ele tá sentindo dor. Tá. Tá, eu vou fazer o seguinte: eu olho assim pro lado, eu vou entrar na frente dele. Pra proteger, pra entrar na frente do bicho, eu grito pros meus amigos, gente, acho que a gente tem companhia. E eu meio que empurro ele, assim, empurro, eu digo assim, eu entro na frente do bicho, assim, pra tentar proteger ele. Porque depois eu quero avaliar, isso, meio que puxo ele assim pra trás de mim, pra tentar avaliar se eu consigo ajudar ele. E aí eu grito pro pessoal, gente, tem companhia. E já me arma ali. Tá, pera aí rapidinho. É só um ser quadrúpede, não estaria não, né? Não, mesmo se fosse montaria, você ia escutar um quadruplo. Mas eu digo, eu não tô vendo o bicho, então. É o que eu tô perguntando se tem alguém montado nesse cercado. Não tem ninguém montado. Tá. Pera aí que já vou botar ele aqui pra vocês. Esse é um bom adestrador. Cara, quando você vê a criatura que tá se aproximando, lembra um lobo. Ah. Só que ele, chegando mais perto, você vê que ele tá usando um capacete. Ok. Ele fala alguma coisa? Quando ele chega pertinho, ele já chega pulando em você, praticamente. E ele não tá sozinho, ele trouxe mais três amiguinhos com ele. Okay. Eles falam alguma coisa? Cara, eles emitem um som monstruoso de lobo com uma mistura de guinchado de rato. Então fica essa mistura de dois dialetos aí, praticamente falando que eles querem caçar. Você tá entendendo? Nem montar um teste de misticismo nisso, que então, sabia é até que falar. Magia já. E então é literalmente de... um rabo. Iniciativa. Hã? Então é literalmente um rabo esse animal aí. Metade rato, metade lobo. É o rabo. Meu Deus. Lota. Não, lota. Lato. O cara não mandou essa. Lobo sapo. É foda, velho. Lobo, loto. Aí depois vocês reclamam que fica fazendo piadinha de terças. Iniciativa? Não dá. Iniciativa, vamos lá. Ah, é. Iniciativa, perdão. Pensei que ia vir um molinete. Não perdoa. Não perdoa. Esses bichos, quando lançaram no rio, era forte. Tinha ataque mágico e ataque de vermelho. Ô, Leandro, a gente teve quantos descansos? Ainda é na mão do criador. Depois do Kraken? É o quê? Teve dois descansos depois do Kraken, não teve? Isso. Sim. Ah, então eu tô full life. Eu esqueci de colocar. Foi um milagre, eu não tomei dano nenhum lá, então... É, eu toquei tudo. Algum milagre, minha família só fica... Tomei 3 de dano. Definitivo, rapaz. Foi simplesmente 40, uma só. Ainda bem que foi você. Pois é. Peraí que eu tô só organizando a ordem aqui. Ainda bem que eu tive o escudinho.
Olha, Leandro, vamos lá. Isso aí, acho que você deve fazer até um teste pra ver se eu consigo fazer uma parada dessa, eu também aceito. Eu imagino cada bicho falando um tipo de linguagem, tipo inglês, português, espanhol, tá ligado? Eu quero tentar falar tipo um portunhol, tá ligado? Misturando o que eu sei de lobo e o que eu sei de rato. Portunhol. Que eu possa ajudar eles, tá ligado? Pô, enquanto tá, lógico, essa preparação aí. Tá... Faz, sei lá, uma atuação? Pode ser adestramento. Adestramento também? Tá. Eu sou a RH de humanos, você é a RH de animais, né? Exato. Cara, você então... mexe seu portunhol ali, falando que você quer ajudar eles, o cara na 4. Eles só rosnam pra você assim, nem tenta responder o que você tá falando pra eles. E só fica falando, carne, carne, carne! Comer, matar, sim, sim! O bicho aqui atrás de mim, ele se mostrou, tipo, ele tá mais alerta, como que ele tá? Ele continua com aquela expressão de dor, mas ele tá com medo agora. Tá. Vamos pra ordem, Kirei, você é o primeiro. Movimento pra ficar adjacente do Galogarto, se possível. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você fica um atrás do Galogarto. Então, vou dar uma preparação pra, se chegar perto, ataco. Tá. Agora são os lobisratos, peraí. Deixa eu lembrar que eu fiz uma ficha desse cara aí, que faz muito tempo que eu fiz ficha desse bicho, velho. Você fez os primeiros escapes. É. Ah, tá. Oh, perdão, cliquei sem querer aí. Não perdoou, não. Não perdoou. Também não perdoou. Cara, é ruim, você nunca sabe qual que é pra abrir e qual que é pra rolar, né? É, eu me confundi. Pronto, ó. Coloca na mente que esquerda rolar, direita é pra abrir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É fácil. Onde é o papelzinho pra escrever? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o de diálogo é pra falar no chat. Nalen, você vê os três ser-humaninhos vindo pra cima de você, velho. E quando eles começam a te cercar... Eles realmente parece que, pelo seu conhecimento de floresta, eles usam tática de lobo e não de um rato pra atacar. Eles estão realmente pensando nos seus pontos cegos pra te cercar da melhor forma possível. Só estou narrando dessa forma pra explicar a habilidade que eles têm, que é chamada tática de banco. Ok. Então, eles te dão uma nhaque. Posso falar meu ataque de preparo? Pode. Não. Esse é um deles. Uhum. Na verdade, era pra ter rolado contra a macro, mas os outros dois eu vou rolar certo. Esse aqui é o outro. Ai. Ai, pai, para. Ah, velho. Pô, se eu tivesse com a armadura, eu não pegava. E o último. Gostei dessa palavra. Tomou um de dano. É, tomei um de dano. Toma uma lasquinha, acho que nem precisa fazer fortitude, que você já tem mais que 10. Não é um veneno muito forte que eles têm. É, deixa eu confirmar, peraí. Eu tenho mais 2 fortitude. Não, eu tenho. Tá. Ok. Eu Kirei bateu 27, peraí. Kirei, na hora que o bicho chegar perto de você, você já corta a cabeça dele fora ali. Ele solta tipo uma mistura de grito de dor de rato com um cachorro e faz um barulho grotesco de que eu não vou nem conseguir reproduzir aqui, mas a gente cai morto. Ah, tenta aí, pô. Tirei e fica feliz. Imagina se cortou. Exatamente o que esse bicho é, uma porra. É um bicho grotesco. Gostei dessa arma nova. Agora, Kartorak. Eu, como um bom inteligente que eu sou. 1, 2, 3. Eu corro até aqui. Investido tem lança? Não dá investido. Só corro até aí. E é isso. Beleza. Tem que usar duas três movimentos. Alwyn, que tá ali no topo da bagaça. Ah, no caso, só pra ver se eu entendi também. Esse daqui. Eu tô camuflado, né? Eles não sabem que eu tô ali. Sim. Isso aqui serve pra, tipo, eu rodar um teste, um outro ataque, caso eu erre? Quando eu tô não, camuflado, não tem o conceito de dado de vantagem no tormento. Ah, é isso que você quer saber. Sempre que erra um ataque devido à camuflagem ou camuflagem total, pode rolar mais uma vez o dano de chance de falha. Ah, se é isso que eu tô falando isso, beleza. É, não, eu mandei aí no chat aí pra ver. Sim, isso aí então. Pode fazer, se você errar, você rola de novo. Tá, então eu vou atacar isso aqui. É, sentidos aguçados. Vou atacar esse aqui. Isso aí não fala que se o inimigo tiver sobre isso, ele pode rerolar?
Sim. Não, na verdade acho que é eu, não é? É porque se... Devido a... Ah, é, perdão, é desprimido. É, isso aí, é verdade, beleza. Continua. Ah, mas é separado da sua skill de camuflagem. Né? Você tá acertando alguém de camuflado. Beleza, então eu vou... Olá. Usar o... Presa, a marca da presa nele aí. E vou usar um... Só que só que eu vou usar nível 2 ela. Que aí eu gasto mais PM pra dar um D8, não um D6. Tá bom. Ok. That's a baby. 14. No caso, deixa 16 aqui. Que tá flanqueando com o Naren. Ok. Cara, você dá um tirambaço ali no Lobisato, ele também dá o guinchado de cachorro dele ali. Mas ele ainda tá lutando, velho. Tá vivo, tá machucado, mas tá lutando. Pera aí, agora é... Cadê? Boris. Ele vai ter uma barraca na sua frente. Eu sei. Vou vir até aqui. Aproveitar essa linha de tiro e dar um tiro nesse daqui. Tá, vai lá. Nossa, eu tô procurando o tiro da ficha errada. Beleza, você dá um tirambaço nesse ali também, machuca ele bastante com o seu tiro, velho. O bicho tá quase morto ali, cambaleando de dor, guinchando que nem um ratinho. E agora é o Nalen. Cara, eu vou primeiro usar minha armadura de Kernels. E eu... Nenhum deles foi atingido ainda. Qual que o Kri atirou agora? Foi no de trás? Atirei. Ele atirou nesse daqui, o Boris. Ah, tá. E eu atirei nesse aqui. É. Tem dois qual que tá mais esse fudido? Aqui não tá machucado, o do meio. Cara, qual os dois tá mais fudido? Acho que é esse aqui. Esse daqui. Tá, tá quase igual os ferimentos dos dois. Ah, vou tridentar dando que parece mais fudido aí. Tridente. Beleza, você finca o tridente na cara horrenda desse criatura, rato, lobo ou rabo, como chamar aí, né? E você só termina de finalizar o trabalho e ele cai morto no chão. Ok. Aí? Kirei, você. Chega o próximo pra flanquear com o Nalen, o que não está ferido, no caso, e explodada. Você quer bater no que não tá ferido? Sim. Tá. Ele chega? Chega. Ah, tá. Nossa. Beleza, só o necessário, você dá um corte preciso ali, corta o Lobisato em dois e chiblimbas. Tô cortando essa espada. E... Cara, quando chega aqui no turno deles... Alwin, você que tá mais aí atrás, você percebe uma movimentação estranha de escaraveiros aqui dentro. Três? Não entendi, perdão. Uma cortou. Movimentação estranha de escaraveiros aqui dentro. De uma montanha de escaraveiros aí dentro. Eu aviso eles, eu falo, ó, tem movimentação estranha nessa tenda aqui. Cara, quando você continua olhando essa movimentação estranha, você vê que os escaraveiros eles começam a se juntar, basicamente formando um corpo. Aí é foda. E eles levantam uma espécie também de, que tava ali no chão, de armadura, similar à armadura da tumba, que você também já chegou a ver lá quando você chegou na caverna, que você tava no formigueiro, você viu as criaturas. E cara, ele levanta, já soltou uma risada meio... Não pode dizer, meio rouca. Você escutou tipo um... É o Tremer? E você vê saindo esse bichinho aqui debaixo da tenda. Uma parte filha pra ele. Vou criar o espectro do XCO no RPG. E você vê saindo outro desse daqui, ó. Não... Isso é um senhor da bomba famoso. Tem até por mod no 2. Ah, aqui não é um Sr. Nidai, relaxa. Mas ele é um it. Cara, ele é feito de escaraveiros, o corpo dele. E tem muitos escaraveiros que ficam voando em volta dele. Alguém tem SBP aí?
Acho que não. Repair, bom. Ah, vai ter as granadas, filho. Cara, esse daqui, ele vai tentar morder o Nalen. O lobinho. Ok. Cadê ele? Mordida. Nem precisa rolar o teste, mas é a título de... Não, é se ele gritar e eu tiver flanqueado... Ah, não, eu não tô mais flanqueado, né? Não, agora não. É, ele... Não, cara, assim... ele tenta morder você, mas o dente dele não passa da armadura. E esse cara aqui atrás, vocês veem que o peito dele começa a acender. Ele vai explodir, não é possível. Galo? É. Ah, velho. Porra, achou que ia virar amiguinho dele. Esse aí vai, provavelmente vai morrer, filho. Só não, deixa eu pegar aqui a ficha do outro cara que eu não abri. Olha a instituição. Cadê? Aqui. Complicado, amigos. Os skills em escudos. Que destreza, já dizia a famosa frase. Porra, mano. Que merda. Deveria ter matado okay. ele. Que... Esse carinha aqui, velho, ele vem com os caravelhos. 2, 3, 4, 5, 6. Ele começa a aproximar de você, Alwyn. E aí? No caso, você tá camuflado, né? É, ele não sabe que eu tô aqui. Põe a descrição da camuflagem pra ver como é que tem que te detectar, porque eu não lembro. Teste assim de camuflagem? Achar. Entendi. É, põe aí só a descrição da skill. Ah, tá, pera aí. Só pra eu ver se, como é que faz pra te detectar. Se não tiver, vai. Se esconder. É, então no caso seria percepção, eu acho. Oportunidade versus... Lá nisso eu tenho que tirar mais 2 PM, perdão. Deixa eu tirar aqui. Pronto. Óbvio dois que PM. O cara só lembra quando o mestre fala. Não, na verdade eu fui ler agora, só. É estranho, porque esse negócio de camuflagem fala que você se esconde, mas não tem teste de furtividade, então não sei como é que eu faço pra te achar. Então, pelo que eu entendi... Na verdade, eu acho que eu já apareci, porque eu acho que quando eu ataco, acho que eu perco essa furtividade. Faz sentido. Acho que é isso, entendeu? Então eu acho que eu não tô mais furtivo. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A gente começa a aproximar de você. Esse daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Para aqui. Mas o que essa pessoa faz é o seguinte, você tem, mesmo que você tenha na visão de todo mundo, você pode usar ela e ficar furtivo. É. Sim, sim, eu posso usar quando eu quiser. Isso aí não tem pré-requisito, não tem nada. Cartora aqui, né? Que você... Cara. Está morto. Aí, dormiu. Eu vejo que aqui tá meio controlado, eu vou dar uma porrada nesse cara aqui, ó. Tá montado que tava me xingando, certeza. Sim. Esse merda. Mas ele está doando, eu estou em live. Ainda bem. Então eu estava xingando só pra mim. Tentei acertar ele. Peraí. Ele não é um dragão. Não. Será? Droga. Cara, você bate nele com a alabarda, quando você finca ela, você vê que o corpo dele, os caravelhos, eles voam pra longe, assim. Seu golpe vai vazio pra dentro dele e depois ele se fecha de novo. Que da puta, Alwyn. Essa porra tá tomando dano mágico. Ah, bom, eu vou usar camuflagem de novo, agora que lembrei. E vou sair daqui. Vou descer. Lembrando que eu, tipo, não tenho nenhum problema aí em questão de terreno, essas coisas. Desculpa interromper, vocês perguntaram o bagulho de camuflagem, eu vou falar o que eu sei, né? Tipo, nesse caso aqui, você usa 2 PM, você usa um teste de furtividade. Na verdade, não faz nem sentido ser furtividade, né? Pra se esconder. Deveria ser esconder. É. Então, a camuflagem é justamente pra eu não precisar de eu posso me esconder mesmo se não tiver nada pra eu me esconder. É, mas não, você tem que jogar faz, um teste. Não faz sentido você poder se esconder sem nenhum teste. Porque, tipo, imagina que você tá numa boss mas fight tem... lendária contra o ser dominador do universo. Mas aí você tá vai, me escondi, que... foda-se. Tá escrito. Então, tem... Então, mas assim que eu atacar, eu perco isso daí. Só que daí você pode usar de novo. Tipo, você pode... Uma tipo, hora meu PM vai acabar, fi. Isso então, aí, exatamente. Sim. Uma hora vai acabar, mas até não acabar... PM de... Que arqueiro não é tão grande assim. Bom, enfim, vai pra onde? Bom, eu vou... Descer, vou atacar isso aqui também. Vou... Dar tem vantagem porque aqui. Você tá escondido na teoria pra ele. Vamos lá, quantos você anda? Aqui. 2, 3, 4, 5, 6, 7? É. É, vou dar um ataque nele aqui. Ele tá desprevenido ainda. Coitado do bicho. Vou usar um ataque certeiro normal sem
marca da presa. Cuidado. Sim. É que eu tô perto desse cara aqui. Ok, você acerta ali uma... Peraí... Você acerta uma flechada numa parte que tem um grande grupo de escaravelhos junto. Sua flecha fica presa ali. Alguns escaravelhos caem mortos no chão, mas muitos deles continuam voando em volta. E agora é o Boris. Eu vou recarregar o mosquete e... Tinha abrigo. Eu não quero descobrir que esse bicho faz pra ganhar, gente. Cara, eu tô mó triste com esse Galogarto aí. Vou dar um chutão nele, mano. Nossa, tô triste pra chutar ele. Nossa. Ah, cara, ele vai explodir, porra. Tem que ajudar meus amigos. Você sabe que vai explodir. Você vai só recarregar, Boris? Eu vou recarregar e vim até aqui. Tava vendo até onde eu conseguia ver. Tá. Nalen, ah, você. Ah, mano, calma, que eu não quero ser minha vez, não. Tá bom, então agora... Alô, me chato. Cara, eu vou... Ele tá piscando aqui, ele não fala nada, né? Você tá com aquela cara de dor, mano. Acaba com o sofrimento, bicho. Ah, porra, que triste. Eu queria um Galogar. Eu queria um Galogar. É que a falta é que eu acho que mesmo que eu matar ele, ele vai continuar piscando, talvez, né? Usa ali, lembra nada, pô. Olha lá, lembra nada útil. Eu consigo jogar ele em algum lugar, ou, Leandro? Tipo, sim. Jogar? Empurrar. É o nome dela, não tem isso. É. Cada 5 pontos de diferença entre os testes, você empurra ele 1,5 metros. Tá. Cara, eu vou olhar assim pra ele, tipo... desculpa, por favor, nos ajude. Corra até o monstro ali. Até o monstro caravelho, eu falo isso, lógico, cacarejando, tá? E aí eu quero chutar ele, então. Eu quero pegar ele e jogar, assim, digamos, com as duas mãos, não, sem querer machucar muito ele, e jogo, assim, pra frente. É difícil você arremessar alguém sem querer machucar muito ele. É tipo uma... Não é uma pena caindo. Sabe quando você tá devolvendo um peixinho na água? Exatamente. Não tem água no chão, no caso. Não, mas então, mas eu vou jogar ele de uma forma que ele vai cair com as duas patas e eu só vou dar um impulsão. Ainda assim, cara, você não tá colocando gentilmente no chão, você tá arremessando, bicho. Não, mas assim, eu não tô tacando com a força, eu tô tipo meio que jogando gentilmente. Como é que você joga sem força? Cara, ó, pensa você com uma bola na mão, tá bom? Tá bom, vamos lá, bola na mão. Aí você tá num canto de uma sala, eu tô no outro canto da sala. Você arremessar pra mim com força é você pegar essa bola e ser igual o beisebol, tá ligado? Você tá, bota, mas você bota... se você jogar a bola pra cima sem força, ela ainda assim vai cair e bater no chão, certo? Eu sim, não vou estar do outro lado pra pegar. Ele tem asas, então ele vai te dar uma... É tipo uma galinha, se você joga uma galinha pra cima, ela vai bater as asas e cair um pouco mais gentilmente. É, lembrando que uma das asas dele é um cano, tá? Pois é, né? Acho que ele esqueceu esse detalhe. Porra, cara. Ah, eu não queria matar ele, mas vai machucar ele. Mas vai lá, cara. Essa galinha. Eu acho melhor machucar ele do que matar ele, né? Então, joga ele, porra. É, vai. Eu peço assim, tipo, eu falo desculpa, peço pra ele ajudar a gente e pra ele correr em direção ao monstro escaravelho ali. É incrível como tem arremesso de ano. E aí, cara, pra arremessar até de luta. Luta? É. Não, é uma manobra de combate. Ah, manobra de combate, esqueci. Deixa eu ver aqui, você vai passar por muito, foi quantas vezes que eu consigo empurrar ele. Se o Galogarto tirar 20, eu vou dar muito risada. O Galogarto vai tirar 81, cara. Eu tô sortudo. Ó, dois dígitos. Oh, Galogarto! Cara, quando você tenta empurrar ele, você vê que a asa dele, que é um cano, ela, tipo, basicamente, você vê que ela alivia uma pressão, assim, no braço pra resistir o seu empurrão. E aí ele dá, tipo, um tchum, e te joga pra de volta pro lugar que você tava. Ups. Ok, eu olho pra ele e falo, ok, desculpa. Agora, o Kirei. Foi mal, tava doidão. Leandro, eu quero pelo menos... Assim, só... Eu sei que não vai fazer diferença, mas pelo menos no efeito... dramático aí, eu queria, tipo, pelo menos virar o escudo, assim, pra tentar me proteger um pouquinho melhor. Eu sei que não vai fazer diferença nenhuma, tá só questão do roleplay ali. Sobre questão de se proteger, vou terminar aqui, tentar matar esse bicho. Esse rato.
Certo. Beleza, você termina só de finalizar ele que já tá machucado e mais um lobis rato cai morto no chão. E vou usar esse movimento pra chegar próximo ao bicho da escravidão. 1, 2, 3, 4. Beleza. Turno dos monstros, cara. O Galogarto, como eu disse, estava com o negócio piscando no peito dele aí. Uhum. E vocês veem que essa parada acelera no máximo. Depois de sentir o contato físico e a pressão liberada do braço do Galogarto. Praticamente, vocês podem imaginar que todos esses mecanismos que ele tá aí servem pra acelerar e ajudar a ele a chegar mais perto pra... Ele serviu o propósito de vida dele atual, Caminhar. Que é, como diria Rico, dos Pinguins de Madagascar... Kabum. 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 Glória. Cara, o peito dele se abre por completo e uma explosão verde sai em volta dele e, já que você é o único que tá na área, Nalen... Teste de reflexos. Boa, amigo. Teste de reflexos. Beleza, você vai tomar só humildes. Metade disso aí, tá? Metade disso tá. Aí. No caso, nossa. 0, 2 no caso. Ah, coitado, eu achei que era alta. E não, o Galogarto explode em pedaços por todo lado. Eu não quero desviar, eu quero tomar full, eu vou tomar metade de qualquer forma, então 4 aí. Tá só bem. Pra pelo menos fazer a morte dele pra saber que cara. Ok. 1, 2, 3, 4, 5. Você atirou uma flecha, então você tá visível, né? Porra, coitado, mano. Ah, você então, vê se... Eu tava fala. Lendo, desculpa. É, quando eu tiver camuflado, eu tenho que fazer um teste de furtividade contra a percepção do inimigo. Se eu passar, aí eu continuo e ele não me vê mais. Ah. E aí eu fico camuflado total, que aí ele não sabe que eu tô ali. Só tem chance de falha. É, isso, tem chance de falha. Eu tenho que fazer... Sempre quando o inimigo for atrás de mim, por exemplo, aí eu tenho que fazer esse teste, pra ver se ele vai me perceber ou não. Tá. Por exemplo, nesse caso aqui, ó, nesse caso, se, por exemplo, se eu tô furtivo, aí vamos dizer que você tá andando com esse personagem pra atacar o Karthurak, por exemplo. Nesse coisa eu tenho que fazer um teste, entendeu? Pra ver se ele vai me perceber. Eu tô seguindo aqui porque eu vi uma flecha saindo daqui, velho. Não entendi. Eu tô seguindo aqui porque eu vi uma usando, flecha. Eu só tô usando como exemplo, eu não tô mais com camuflagem, eu tô visível. Bom saber. Cara, você vê nele. O bichinho de escaravelho se aproximando de você, e quando você vê ele mais de perto agora... Você vê que a lâmina dele, ela tem um brilho roxo. Cara, é uma coisa meio, ao mesmo tempo, assustadora. E ao mesmo tempo você sabe que se aquilo ali te tocar, não vai te fazer bem nem um pouco. É, eu imagino. E ele vem e levanta aquela lâmina pra você, soltando aquela risada rouca mais uma vez. Nossa. Olha que sortudo, hein? Cara, ele vem com a lâmina pra cima de você, você só dá um... Uma pirueta pro lado aí com suas manobras evasivas, esquiva do golpe dele com zero problemas. Passou longe essa ali. Este daqui, ele vem pra você, Karthurak. Uhum. E ele faz a mesma coisa. Levanta a espada dele, crow! Acertou? Errou feio, errou rude. Errou? Errou. Beleza. Então você só consegue ali... bloquear o ataque dele com sua alabarda antes que conecte, já que sua arma também tem propriedades mágicas, você não sente nada do efeito dessa daí. E agora é... Karthurak. Eu dou ataque pesado nele e eu quero empurrar ele... Cara, não vai dar pra empurrar esse bicho pra longe. Ele é muito armadurado? Não, né, Zang? Não, só na parte de cima. Ele é feito de escaravelho, esse bichinho. Eu, olhando assim, eu conseguiria empurrar ele? Difícil, dado que ele flutua. Se você for igual o beisebol no ar, talvez dê. Faz sentido. Eu vou usar a quinta aprimorada contra ele. Tá. É, teste de enganação contra teste... Contra o teste de reflexo dele. Tá. Ele passou aqui, desgraça. Eu dou uma bordoada nele. Tá, dá a bordoada e agora quem vai pedir o teste de reflexo sou eu. Oi? Dá a bordoada primeiro e depois faz o teste de reflexo pra mim. Tá, dei a bordoada e vou usar um reflexo aqui, calma aí. Vai lá.
Cara, quando você dá a bordoada, você acerta, tá, o golpe, você realmente sente o impacto. Só que quando você acerta, você não é rápido o suficiente pra recuar com o seu ataque que você acertou. Os escaraveiros começam a subir no seu braço, velho, te morder assim em partes do seu braço todo, do corpo. E você toma e se acertar. Não acertou, beleza. Cara, os escaraveiros vêm, velho, tenta te comer de monte. Mas talvez por sua pele ser mais resistente, por ser um lagarto, algum tipo, eles não conseguem perfurar de jeito nenhum, velho. Muitos deles acabam até mordendo tão forte que eles acabam explodindo, igual algum deles. Boa! E agora... O cara já foi tão mordido, cortado por todas as criaturas que eles existem. Eu vou ficar longe dessa porra aí, que eu li a habilidade dele. Então eu vou... 1, 2, 3, 4, 5, 6... Você vai dar desengage? Você tá engajado com ele? Vou dar desengage, você é louco. Tá. Vou dar aqui, ó. Nossa. Você anda tudo isso mesmo, velho? Você anda tudo isso. É, eu ganho 12 metros. Muitas coisas, hein? Eu ganho a mais, 12 metros em vez de 9. E aí, convertendo isso, 8 quadrados que eu fiz as contas. É, o caçador é muito movimento. Tá, beleza. Agora... Não liga pra eles, eles são invejosos mesmo. Agora é o Boris. Bom, aproveitar essa linha linda de tiro que eu tenho daqui. Jogar a marca da presa nesse daqui. Um PMzinho humilde. E dar um tiro com. Com marca. Vai lá. Marca. Só um segundo que eu vou ter que começar a aliviar minhas pá. Com certeza. Ok, cara, você dá um tirambaço ali com o seu mosquete no bicho. Ele já tava machucado depois dos golpes que ele levou aí. Você praticamente já acerta num ponto ali que você vê uma aglomeração de escaraveiros mais concentrada. E aparentemente foi um ponto vital, que o bicho cai com os seus escaraveiros, se dispersando para vários lados diferentes do chão aí, passando pelos pés de vocês, pela perna, mas não fazendo nada demais. E o bicho desaparece. Marca na presa grátis. E agora é o Nalen. Cara, eu vou meter um atletismo. E eu quero... Deixa eu ver, quanto tempo que eu for, eu vou até onde eu posso ir. Vou ver, né? Eu não quero engajar com ele. O que você ia fazer? Pra onde você ia mesmo, você pode saber? Eu ia usar sortudo, né? Ah, tá. Ô Zang, agora tem que verificar duas coisas. A munição do Boris e o PM mana. Do... Não, cara, vamos lá. Eu tenho 27. Eu só uso... Ah, é, aliás, o meu é menos 2, que eu esqueci. É que ele não usa mana pra fúria, então ele só gasta essa merda aí. É o bárbaro mais calmo que eu já vi. Tipo assim, eu tenho 2 que eu uso no começo pra minha pele e acabou. 16, né? Eu vou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Eu vou até aqui, assim. Ok. Esse bárbaro que não usa fúria. É isso. E agora eu criei. Investido. Caralho. Beleza. Mas aí. Medroso, eu tô usando o plano de atacar o. Quando você está passando de combate, né, pra esse ataque ser os dois e ficar mais rápido. Vamos ver. Cara, eu gostei desse bichinho, Zambi. Ok. Muito bom esse modelo. 23. Beleza, faz um teste de reflexo pra mim aí, Kirei. Ok. Pai, ela saiu da tumba. Eu não vou permitir isso, tá não. Que pariu, velho. Eu vou embora, mano. Não dá pra mais ganhar. A investida dele foi tão linda, Zé, que não tem como permitir. Pelo amor de Deus, cara. O cara correu. Você viu o jeito que ele correu? Quem inventou essa skill aí de sortudo, essa porra? Eu nunca me segui na vida, velho. Eu acho que... Decepção, cara. Cara, deveria ter limitação mesmo. Eu acho muito bobagem. Boa, todo mundo tira falha crítica aí. Assim como aconteceu com o Cartoric ali, talvez não tenha sido a pele em si, mas quando você vê os escaraveiros se aproximando pra tentar te morder no braço, creio, você começa ali a cortar com... Você até acaba tirando outra das suas espadas guardadas aí. Eu acho que deve ter alguma na sua mochila, né? Você acaba tirando as outras pra te ajudar a cortar os caras que estavam tentando cortar seu braço junto.
Mas o bicho tomou uma porradão que você deu aí. Ok. E agora é... É o bichinho. Vamos lá, bichinho. Ele levanta sua espada, assim como ele fez com os outros, e... Nhau. É também porque eu estou no escudinho. A 19 não acerta de qualquer forma, mesmo com o seu escudo. Cara, ele vem com a lâmina necrótica dele ali. Ela, você vê que ela, a lâmina... Hã? Ela acerta o cabelo invertido. Ok. Mas tá com campo de força, né? Sim. Tá, então você vê, cara, quando a lâmina acerta o seu campo de força, você vê a energia dela, tipo, lambendo o seu campo de força em volta de você, praticamente tentando sugar a sua vida. Você vê que até tem uma certa atração ali da lâmina pra não acertar com o seu campo, tentando sugar o seu corpo mesmo, mas o campo fica repelindo. Obrigado, Deus. E agora é... Cadê? Cartora. Eu não consigo dar mexida, eu acho. 1, 2, 3... Ah, consigo? Minha reta, pô. Ah, é, eu tô contando os quadrados. É que investido sendo triplo. Então, 1, 2, 3, para aqui, dou uma investida, uma lançada. Ó, Zen, veja lá do bom, agora é a hora, hein, que pode dar errado e ninguém pode me salvar. Imagina eu dando uma investida no Kirei. Não foi hoje. Beleza, cara, só necessário, você vem correndo lá de longe e só finaliza ali, fincando a criatura que também, assim como o seu amiguinho, se dispersa em pequenos escaravelhos no chão até que ele desapareça por completo e só fique os pequenininhos. Que bicho cabuloso. Leandro, eu quero pegar um dos escaravelhos e eu quero ver se eu sinto algum tipo de energia neles, tá ligado? Cara, você pega um escaravelho assim, parece... Magia, tá ligado? Que parece tipo só que é um escaravelho grande, mas não parece ter magia. Eu vou me aproximar do... Do escaravelho entrou na perna do... Tem um escaravelho na minha bota. Eu vou matando esses bichos aqui, Zé. Vai pisar em tudo. O cara tá jogando aquele joguinho de tablet, fica esmagando formiga. Tá jogando... Ué, jogo tinha um ataque que era o pisão. Bom, só pra quebrar os inimigos. Putz, sei lá, velho. Tem alguma coisa nessas tendas aqui? Cara, só suprimentos básicos de tipo ração, mas aparentemente tudo estragado já. Não parece ter nada que dá pra você pegar e que seja comestível ainda. Aí, como eu disse, são acampamentos bem rudimentares, né? Então tem fogueiras assim, praticamente destruídas, apagadas, as cadeiras e mesas de péssima qualidade. Mapas rudimentares de onde já foi minerado lá dentro. Bom. O que que era. E deu pergunta, estamos num jogo aqui mesmo, não. Uhum. Pessoal, o que que é aquele negócio que explodiu? Foi o. Foi o bicho? Foi o amigo do. Do Nalen. Eu sei que. Na cachoeira daqui, tem uma cachoeira pra lá, eu aponto mais ou menos pra cá assim. Uhum. Tinha muito desses bichos que a gente caçou, inclusive, pra conseguir comida. Bom, será que... Estado que tá hoje em dia, duvido que eles ainda estejam lá. Então, será que não veio de lá isso? Parecia ser um robô que nem o nosso amigo do circo tinha. Bom, de lá não sei se veio, mas que fizeram experimento com ele, fizeram. Então, nós temos um problema só pra chegar até lá. Então, nós vamos... Para o sul ou vamos entrar para a caverna? Então, é essa cachoeira aqui que eu tava falando. Bom, eu acho que assim, quem é que seja que tenha causado isso, tá na caverna, entendeu? Ele tava aqui, tipo, como se fosse um alarme. Eu acho que ele tava querendo dizer, eu tentei conversar com ele. É, apesar que, né, chegaram os bichos, eu não tenho tempo de avisar vocês, mas eu conversei com ele. E assim, ele realmente tava com muita dor. E eu acho que ele trouxe aqui a gente para avisar que... O que quer que seja que tava ali causando isso a ele, tá nessa caverna. Certo, então... A gente vai nessa caverna... Ah, eu só vi ele pisando no chão. Eu vou aonde ele tava lá, Zen. Uhum. Eu venho até aqui onde ele tava. E começo e procuro aqui na região se tem alguma coisa. Tem pedaços de Galogarto pra todo lado e as partes robóticas aí também, algumas que sobreviveram. Ah, eu fico pisando ali. Ele tava fazendo assim... Cara, você pisa tentando imitar os movimentos do Galogarto, aparentemente você não sente nada de diferente, velho. O tremor no chão em si, você ainda sente um pouco quando você tá nessa região aí, como se tivesse alguma coisa sendo cavada embaixo de você.
Oh, tem um negócio aqui, ó, sendo cavado aqui, parece, ó. Eu venho pra cá e começo meio que passar com meu, com a parte de trás da lança no chão, sabe? Uhum. Mas eu sei que não vai ser muito efetivo, mas eu faço um pouco, daí eu paro. Daí eu olho pra cá. Cara, a gente deveria, primeiro, antes de mais nada, tentar ver o que aconteceu com o Adam. Então, eu chego perto dele aqui, eu falo que foi o Boris, né, que fez os testes de sobrevivência pra ver as pegadas. Sim. Não foi eu? Foi eu. Então, uhum. Eu falo pra ele, o Boris fez olhou aqui no chão e viu pegadas que vão, saem e entram pra caverna e aqui à direita também, que vão lá pro oeste. Então, é vão porque... lá pra pirâmide. É, mas a gente não sabe, a gente sabe que tem essa pirâmide aí? Não, né? Sim, vocês conseguiram ver quando vocês passaram de barco. Ah, então eu falo que as pegadas estão indo direto para aquela pirâmide. Então. Zang, é um bom início. Esse galogarto aí tinha alguma coisa, algum resquício da pedra verde que a gente deu pro Adam? Aquele olho que ele tinha, o olho esverdeado, te lembra bastante a pedra e parece que o olho sobreviveu. E pra dentro aqui, o que que tem? Aí só tem jeito de descobrir, né? Eu venho até aqui e olho pra dentro. Cara, você já veio nessa caverna, então você já sabe mais ou menos como é que é lá dentro. Aparentemente, os barulhos de mineração que você escutava com frequência, quando você vê a primeira vez, não estão mais frequentes. Você não escuta nada além de barulho de alguma coisa rangendo aí dentro. E passos. Passos tipo de esqueletinho. É. Ah, o Adam não vai estar aqui, cara. Se ele sobreviver, ele tá escondido em algum lugar. Então, eu acho que é na... lá na cachoeira, porque na cachoeira tinha um monte de galo-garto. E esse olho verde do bicho era bem parecido com aquilo que a gente deu pro Adam estudar. Mas você acha que ele fez a aplicação do galo-garto? Ah, pode ser, ele fazia poção, fazia um monte de coisa, tinha um monte de coisa maluca na loja dele. Ah, então a gente pode ir pra lá, a gente desce essa ponte aí. É, o problema é que ele negócio ali, ó. Eu quero então alinhar... a gente vai meio furtivo, a gente vai só... Eu quero vir até aqui olhar o... como é esse rio. Você quer olhar essa parte específica do rio? No geral, essa costa daqui. É muito longe? Entre essas duas minhas. Você quer olhar o rio entre essa que tá passando na ponte aqui? Aqui. Tá, esse que tá passando aqui em cima parece que ele tá relativamente limpo, cara. Quando a gente chega no mar. Ele é rápido, ele é rápido. Não, não é tão rápido. Rápido. As encostas dele são altas ou baixas? É desse lado aqui é alta e desse lado aqui é baixa. É, dá pra cruzar pelo rio, se quiser ir olhar pra aquela direção. Olha, eu sou péssimo na natação. É, eu não sei nadar esse negócio. O rio é muito fundo. Só tem jeito de saber. É muito longe, Leandro? Daqui eu quero... dá pra cá, assim? Leva um dia, leva não, horas? É questão de umas horinhas, até só. Umas horas. É alguma... uma horinha no é máximo. Alguma pedra? Hã? Alguma pedra perto. Alguma pedra. Não é, não muito pesada, mas... pesado se tem pra afundar. Cara, não. Você tem os destroços, talvez você possa achar alguma coisa pra afundar. Pedras você pode encontrar na encosta da montanha, algumas. Só pra fazer amarrar na corda pra fazer peso. Tá. Amarrar na corda e jogar aqui pra ver a profundidade. Tá, e quantos metros tem sua corda? 8 metros. Cara, você joga, aparentemente tem mais que isso. Não sinto que a ponta bateu no fundo. Não. Pelo menos o cara. É, então o rio é muito. É, e lembrando que daqui pra lá, é tipo, lá é mais alto que aqui, entendeu? Então sim, você tem que jogar meio pro. Primeira coisa é olhar o rio. Se fosse raso, dava pra atravessar um dano. Eu posso sugerir, tipo, eu ir meio furtivo, que eu acho que eu tenho mais furtividade aqui, até lá pra ver como é que é lá próximo, entendeu? Aí eles esperam aqui. Vai levar em torno de 2 horas, uma hora pra ir e outra pra voltar. Separar pra realmente o mundo é muito arriscado, cara. Mas vocês não precisam sair daqui.
É só que... pra ver mesmo o local, só pra averiguar, não é pra não avisar nem nada. Se fosse, tinha que ser alguém que conhecesse o Adam. Ah não, mas eu não vou pra procurar o Adam, eu só quero ver como é que tá lá. Se tem algum perigo que eu possa ver, algo desse tipo. Eu não vou enfrentar ninguém, eu só quero ver como é que tá lá. Ah, eu acho bom. Enquanto isso, a gente pode esperar você aqui e tentar ver alguma movimentação estranha. É, ver se de repente, às vezes ele até tá nessa caverna, ele sai de repente, sei lá. É só pra eu averiguar mesmo, eu não quero mandar, lutar com ninguém. Eu vou dar minha gata. Bom, enquanto vocês decidem aí o plano de vocês, o que será feito, a gente vai parar por aqui hoje, já é meia-noite, senão vai ficar muito tarde aí pra alguns que eu sei. Então a gente para por aqui, depois de terem sobrevivido a um Kraken, chegada de volta a uma ilha, como vocês mesmo disseram, que foi abandonada e largada por vocês. E está aí nesse estado maravilhoso de agora, graças ao nosso grupo de aventureiros, que gosta de abrir tumbas amaldiçoadas e deixar aberta e foda-se. Tipo isso. Isso. Então, pra quem tiver isso aqui cortado, até a próxima parte. Falou.